Sejam bem-vindos, bando de mal sucedidos, deprimidos, deprimidos e, e chatos! Chatos! <laughs> Nós somos o Três Elementos, tudo bem com vocês? Eu sou o Emílio, lá no meu canto tem o Pirulinha. Fala, Pirula, tudo bem? Uou, como estão vocês? Carlos, Uas, como você está nessa noite de quinta-feira? Eu estou ótimo, meu é cara. Maravilhoso. Amiga. A temperatura mudou drasticamente. Está mais e fresco frio. agora. Mas essa é a evidência de que não existe aquecimento global. É. Esfriou. Se aquele, tá frio. Aquele calor tá frio. absurdamente atípico que a gente estava tendo, aquilo foi uma situação atípica. Mas uma esfriou. Situação, voltamos é. para o inverno. Uma voltamos situação inverno. atípica cada vez mais constante. Ah, não, mas é. isso daí é, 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 é a mídia esquerdista que quer convencer a gente. Exato. E o quarto elemento de hoje é um traidor da causa. Como Matias assim? é um traidor da causa. Como assim? Como assim? Traidor. Pô, Traíra. É Traíra. <laughs> Como o senhor está com essa camiseta que não é do São Paulo? Mas é, são os nossos aliados não, na não. Argentina. Como assim aliado? Que aliado papo? Ah não, o assim, que é isso? Perdoe a minha ingenuidade, é, mas é, é de que time? É, é, do, é Santa Cruz? Chacarita Juniors, que é um, um time lá da grande Buenos Aires, que sempre que São Paulo joga na Argentina, eles dão um apoio, porque as cores são iguais. Ah, oh, também é tricolor. É, também é tricolor, é o tricolor de San Martín. E esses caras que tem é. time em cada lugar, é. qual que é o seu time em Minas? E não, seu São Paulo. É. <laughs> mas na Argentina? Na Argentina? É... Argentina é Chacarita é... Júnior. Chacarita Júnior. No Chile é, sei lá, não sei se. Colo-colo. É. é tricolor colo, colo. Não, mas tem, tem também uma relação próxima. Eu tô fazendo essa brincadeira agora, cara. Hum. A gente tá tentando marcar essa live, tem um tempo. Sim. E a sua frase é. Se tiver jogo do São Paulo, <laughs> não rola. Falei pro o Fábio. O Fábio, Fábio Errara, produtor de vocês, que também é São Paulino, inclusive tá trajando tá uma bela camisa. Ah, é, tá tá desbotada, você viu? Você reparou que não, achei... é, é, não, não, não. É um modelo, modelo comemorativo. É, isso, modelo é, muito tá legal, né? é, é uma ótima camisa para usar no Réveillon, inclusive. É verdade. É, e daí eu falei para ele: ó. Pra mim, rola, quinta-feira, ótimo dia, até pedi é, desculpa pros meus companheiros de Tivela, né, que é de Não, quinta, é. mas tomei essa liberdade, mas eu falei pra ele, ó... É... Eu só não marco compromisso quando tem jogo de São Paulo no Morumbi, né? Porque você vai ao jogo? Eu você vou vai aos ao jogos, estádio, é. eu, eu gosto de ir no, no estádio. Na uhum. TV eu não faço tanta questão de assistir, mas no estádio. Sim. Caramba, sério? Mes é. Mesmo o São Paulo jogando fora, eu sei que você acompanha, sim. mas você não assiste? É não, eu... é outra relação. Assim, se eu se eu tiver um daí um outro evento social, daí é tudo bem. Mas o jogo no Morumbi eu evito marcar. Você, você vai ao jogo? Sim, vou ao jogo com meu filho. Não só do futebol, do basquete também o São Paulo tá com Time de basquete competitivo também. Gosto bastante. Cara, tá bom. Mas... Vai, vai, lá, pirulinha. vai lá, pirulinha. Mas sabe. É. A... Então, tá, ele falou, você explicou a camisa dele, explicou a camisa do Fábio. É. Mas qual a camisa que a gente deveria estar falando? Pirulinha, <laughs> eu queria fazer uma pergunta uma tia A sua camiseta fica com CC? Ah, fica. Ainda mais nas, na, nos últimos dias aí. Fica com <laughs> é. os dois Pirulinha, a sua camiseta fica com CC? Não. Por que não, Pirulinha? Porque ela é feita de um material que não deixa cheiro. Que não deixa cheiro, que evapora o suor. Que ela evapora, é gostosinha, evapora exatamente. o suor. E não fica com cheiro porque a sua camiseta é da insana. Inside, é. Como você adivinhou? É. é porque a minha camiseta também é da Insider É porque você não está de mal cheiro. É porque você não está de CC. Meu Deus, como adivinhou! E gravamos hoje o dia todo e as nossas camisetas estão ótimas. Muito é bem. porque quando não usava Inside meu Deus. Mas, mas, mas agora estão insider. Agora, minha, agora, agora minha vida mudou. Minha vida mudou. É. Mas a vida mudou em outro sentido. Aqui a gente precisa ah, fazer a propaganda roubo. pro Matias. Ah. A camiseta é legal. Camiseta... O tecido é bom. Isso é, é, importante. Isso é, é importante. é, ele é. delícia. Mas é. agora eu vou. Cai bem. Agora eu vou te, uhum. eu vou te vender a palavra. Oh, vamos lá. A cueca, meu amigo. <laughs> a cueca é um negócio absurdo. É. É muito gostoso. Não é? Pirula, o senhor está de cueca da Insider hoje? Estou. Eu também. Você está se sentindo abraçado? Eu, eu acho que o, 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 o Merchan não precisa chegar nessa. Nessas... É uma insider wear. É uma insider wear. É, não, ela, tá, ela tá outsider, mas enfim, é. Eu tá insider da calça só. É, mas, é... mas agora, só complementando o nosso Merchan, antes da gente continuar o nosso papo, não esqueçam de clicar no link que tá aqui embaixo. Clicar no link é super importante, porque nos ajuda a insider voltar. Porque a gente tem uma estrutura para manter aqui, nós temos produtor, nós temos a pessoa responsável pelo áudio, nós temos a pessoa responsável pelo chat, nós temos nós três, nós temos o Matias para vir aqui, e a gente precisa de patrocínio para continuar fazendo três elementos. Para vocês ajudarem a gente, além do link aqui embaixo, tem o QR Code que tá aparecendo na tela, você pode pegar o seu celularzinho, colocar ali ou clicar no link, e se você gostar dos produtos, se você estiver precisando comprar uma camiseta, se você estiver precisando comprar uma bermuda, uma calça, uma cueca, o que quer que seja, Dá uma olhadinha lá na Insider, e um Jaco. Vai... Um Jaco. Eles têm. Tem, tem o Jaco e se você usar o cupom Elementos, você tem 12% de desconto. Lembrando que a gente não recomenda coisa ruim. A gente é isso, a gente é, não vai recomendar coisa de patrocínio, mas a gente está recomendando exato. coisa boa, então Exatamente. Eu... É. Exatamente. Então é só clicar no link que tá aqui embaixo, dar uma olhada nos produtos e é aquilo que a gente fala, Por você que? precisa comprar. Por que você Como? me perguntou sobre isso? Não perguntou Carlos Duas, você tá curso? de cueca da Insider? Eu estou de cueca da Insider. Muito bom, mostra pra gente, Carlos Duas. <laughs> é, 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 é. <laughs> Car, Carlos Duas, vamos vender cueca, cara, é importante. Você não quer que o projeto vá pra frente? Eu quero, mas existem outras formas. Ainda são sete horas, né? Não abraço o projeto. Não está abraçando o projeto com toda a força. É possível. muito difícil, cara. Eu é que dei a ideia da gente ficar só de cueca aqui ah, quando a puta, gente é tem o patrocínio deles. É verdade. Fazer é verdade. a primeira é live só de cueca. Estou emagrecendo pensando nisso. É. Né? Não é, não não é, imagine isso, quantos views. Mas é importante você dizer que você está emagrecendo, porque tem cueca para pessoas do meu tamanho também. Isso estou muito confortável com é a cueca. É democrático. É, é bastante. Então, feito o nosso, nosso primeiro papo sobre insider. Até vamos porque o tecido convidado. é tão bom que também ele, ele tá fica, um esticado, fica, mas, fica, mas ele fica. Isso, te abraça. É, abraça. <laughs> Aí, você, o que eu não queria ficar falando. Mas, mas ele te abraça, eu, é. o bumbum fica gostosinho. Ai, meu Deus. É. não convidar. Bom, vamos voltar a ele então. Bom, semana passada era a Bibi, e falou a mesma coisa. Eu falei, é, foi é pior. Foi é, pior. Foi é. pior, é. pior com a Bibir. Bibi ela sabia, ela falou que ela gostava da calcinha também. Se você precisar é comprar verdade, uma calcinha é. também, tem, também tem, tem calcinha da inside. E tem ECA também, né? Tem, tem ECA também. Tem, tem, tem tem Eca calcinha Eca é, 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 tem é um conceito calcinha ah calcinha é ah, box é, é. é isso ah. cara mas explica pra calcinha mim calcinha não cueca feminina que chama é uma é. calcinha box assim é. as pessoas hum. conhecem a sua voz sim a, conhece mais a mais voz, a do, voz que a do que a face é que qual que é o seu projeto que, como você consegue trabalhar com aquele sacripanta <laughs> Há tanto tempo. Com cara... aquele ser humano abjeto tanto tempo. É, daí pega os cortes, né? Pega os cortes, você falando. É. Felipe é insuportável. Não, o Felipe, cara, meu amigo. Ah... 17 anos, né? Uhum. Eu entrei na USP em 2006, ele é meu veterano. Ah, vocês não são da mesma turma da USP. Não, a gente não. Apesar de a gente, a gente ter duas semanas de diferença de nascimento, né? Ele é de fevereiro de 86, eu sou de março. É, ele entrou, no, assim, no período certo, uhum. eu ainda dei umas, <laughs> umas uma, uma pernadas, patinada. umas patinadas, entrei dois anos depois, mas a gente se deu bem de cara, assim, apesar da gente discordar de muitas coisas, e isso não vai pro ar, né, tipo, a gente é, algumas discordâncias que a gente tem a gente evita, né, de ficar debatendo, uhum. porque não é o propósito do Xadrez Verbal, né, mas a gente é amigo há muito tempo, Sempre teve interesses em comum, assim, né? Principalmente essa relação da história e do futebol, né? A gente se conheceu jogando bola, inclusive, uhum. pela faculdade. Felipe? É. é. Oh, oh, olha. O <laughs> <laughs> que, que o senhor quer dizer com isso? Com não, esse Felipe tão. Não, não. Não sei, eu. É. é, é não, não sei. <risos> <risos> Vai, fala agora. Olha. O Felipe parece ser um cara Ele nerd. Ele não deve jogar bola hoje, hein? é um cara nerd. Eu não consigo mais dar nerd jogando bola. Ah, é nerd. Ah, não, pensou. mas tem. Você joga assim, né? O, o, o esporte universitário é muito democrático. <risos> Exato, <risos> legal, legal. Pois é, geralmente quem não, não consegue jogar nada vai pro rugby. Uhum. Não, eu, é, o melhor futebol são dos nerds porque aí é divertido. Sim. Não tem um cara que leva a sério, que chega. Você xinga. sabe que você só tá se enrolando não, cada vez não. mais, né? É. Você fez ah. um Felipe com um sinal de dúvida, como se o Felipe não pudesse jogar bola. Ah. E agora você tá falando que o nerd jogando bola é engraçado. Não, é no sentido legal. Não, não, mas a, a, é... A, a... não é levado a sério. O melhor futebol é aquele que não é levado a ah, sério. entendi. É o futebol dos amigos. Des despretencioso. É, é, que sempre tem um esquentadinho, que aí estraga a coisa. Entendi, entendi. É? Você saiu bem. Obrigado, parabéns, você se saiu bem. Mas a, a, a mãe do meu filho diz que eu, o Felipe, assim, alguns amigos, a gente é uns nerdinhos da bola. É. é verdade, porque a gente leva o futebol bastante a sério. Né? Tem fronteiras invisíveis do futebol, aproveitando é fazer outro, outro merchan aqui, né? É, que justamente na primeira temporada do Xadrez Verbal a gente já. É, fez esse outro projeto, porque a gente tinha... A gente, no programa, a gente fala naturalmente futebol justamente com essas relações, né? Com, com a sociedade, né? Enfim, acho que um, um exemplo é, interessante em relação a isso também, no primeiro ano de Xadrez Verbal, em 2015, a gente geralmente grava no estúdio com a televisão ligada, no mundo tá passando algum jogo, assim. Aí, tá? de vez em quando, a gente dá uma olhada, assim... E foi na, na situação lá do, dos atentados de Paris, né? Uhum. Então a gente tava vendo um jogo da seleção francesa e de repente a gente começou a perceber que não tava normal, assim. Tava acontecendo alguma coisa e daí foi esse... Foi a partir daí que a gente foi sacar o que tava rolando porque foi o, o mais chamativo naquele momento, né? Então a gente tem essa seleção. Mas é, é isso, tipo, eu e o Felipe a gente tem uma amizade muito longa. É, quando ele começou né, com o um projeto do Xadrez Verbal, é, quando era apenas um blog, uhum. ele me convidou para escrever. E na época eu estava muito atarefado, porque eu, tava, eu trabalhava numa ONG e estava começando a Central 3. Né? Eu era colaborador ainda na época da Central 3, em 2013 que foi o mesmo período que surgiu o Xadrez Herbal, então ele me chamava, né? E eu não conseguia é, atender o convite dele de escrever, de colaborar também, para justamente fazer uma coisa de qualidade, né? Como ele estava imprimindo naquela altura. E quando eu fui efetivado na Central 3, né? Daí eu acabei saindo da, da ONG, enfim, é, fui contratado pela Central 3 de definitivo, daí tava com tempo, né, para pensar novos projetos. E daí eu falei, pô, o Felipe tá aí com o blog, já tava se aventurando um pouco no YouTube, né? E daí eu falei, e a gente percebeu, né, que faltava na Podosfera algum podcast uhum. sobre política internacional. Então esse foi o, o pontapé, assim, né, aproveitando aí uma metáfora futebolística. <laughs> é, e <coughs> A gente não imaginava que as pessoas iam parar para escutar é, dois desconhecidos falando sobre um tema tão denso. E eu até agradeço o, o Pirula, que foi um dos grandes é, propagadores do Xadrez Verbal, porque o programa ele cresceu muito no, no link a link, né, né, no compartilhamento. É, e foi muito importante né, esse apoio de pessoas que já. É, trabalhavam na internet, né? criador de conteúdo que deram voto de confiança, divulgaram, compartilharam, enfim. E já no primeiro ano, Chadez Herbal, a gente já conseguiu números mas, mas muito é interessantes. Era muito, bem era muito bom. Sempre foi, a, desde o começo, Sempre né? foi bem feito. A, a, a qualidade do, do conteúdo sempre foi. Sempre foi sempre me impressionou muito, sempre a qualidade do conteúdo, né? Tipo, falar assim, nossa, a substância e a forma de. de, uhum. de, de, de uh, apresentar, né? Porque é uma explicação, mas é uma explicação também com novidade, né? Então você entra lá e fala assim fala, pô, é bem, é bem... É, e, e até Me chamou a atenção. E, e eu achava naquela época que não tinha aquilo estava faltando no, na, no, no, uhum. no, na internet brasileira, pelo menos em português. Na Gringa eu não sei, mas para mim aquilo estava faltando. Então para mim foi, foi uma coisa que eu falei, ah, ufa, ah, que maravilha. Sim. É. Ah, e, e, e daí e foi essa questão né, da, da explicação foi justamente a, a duração do programa ela foi crescendo justamente por conta desse pedido dos ouvintes, né? Porque a gente não a gente não fica falando a esmo, né? Não é diletantismo, assim. Não sei nada sobre isso. <laughs> então, aqui, o daí, daí, justamente minutos, né? o, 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 Piru, o Pirula né? já virou uma unidade de medida, né? É. Enfim. E o xadrez verbal, É. Maior, é. <laughs> então, mas foi foi por isso. Tanto é que eu sou o editor, né? Atualmente uhum. do programa, acho que já faz uns cinco, seis anos que eu que edito também, e assim, eu sou muito criterioso na edição, justamente por conta da duração do programa, então eu corto meu respiração gaguejada, assim, justamente para o, o que for para o ar, é aproveitável, inclusive, né, claro, a piada, né, algumas coisas, mas uhum. assim, se eu percebo também que a piada não caiu bem, eu não vou corto insistir, né, corto sem dó, então por isso que a a edição acaba durando muitas vezes mais do que a própria gravação, né? Sim. Então a, a rotina, tipo a gente grava, né? No final da tarde sexta-feira até é, o final do dia e, e geralmente eu, eu tenho dormido no estúdio para acordar e editar já no dia seguinte para o programa não ficar datado, né? Hum. Não ficar desatualizado. Ah, né? É verdade, né? é. é uma coisa muito é. é muito pauleira se atrasar uma semana justamente não vale mais a pena a né? gente a gente brincou né que é uma revista semanal de política internacional em formato podcastal mas e, é, é o fechamento de uma edição de revista uhum, mesmo sim. então por isso Caramba. que a gente faz tudo a gente geralmente grava e edita já em sequência que, vocês fazem uns programas assim que tipo quatro horas de duração e aí você tem que depois ouvir essas quatro horas e é que eu, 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 eu não ouço elas na íntegra, né? Porque eu, durante a, a gravação, eu já vou marcando os possíveis ah, erros. Ah, tá, você né? então já fica ali e minuto tá... tal, minuto Não, tal. não, é no próprio software que ah, eu Jesus uso, ah. eu faço já a marcação. Não, olha, Isso tec... facilita bastante. Tecnologia. Puta, tecnologia. Eu imagine ele no papel, minuto trinta e 34. É só botar um pontinho ali. Sim, é, de vez em quando, assim, tipo, por exemplo, se eu percebo que houve um erro factual eu já deixo uma página sei lá da Wikipédia aberta né para lembrar que eu a gente falou alguma incorreção uma, uma coisa incorreta né então é, é meio assim mas é tem a, essa facilidade né que a gente não precisa reescutar tudo mas justamente para ir é, fazendo esses apontamentos geralmente só uma gravação um bloco de uma hora Vai ter mais ou menos umas 50 marcações, uhum. assim, é quase uma por minuto. Caramba, é bastante é. que você marca. É, porque é, é Sim, tu, tudo, tudo isso, né? assim, gaguejada, é um espirro. É. Ah, ainda bem, então, que você. Ainda bem que é gravado, né? É. Não é ao vivo, ah, né? O pessoal sempre consegue... pergunta isso, né, pra gente? Ah, por que vocês não vão pro, pro YouTube, né? Vocês fazem live. É porque a gente não, não quer, justamente, a gente. É, o, o, Conteúdo que a gente correr apresenta correu o risco, né? De falar alguma bobagem, enfim. Me mesmo editado, acaba ocorrendo, é. mas o, o tempo do YouTube é, é outro, né? Vocês gente... sabem que vocês iam ganhar muito mais dinheiro, né? Eu sei, mas é. Cara, eu, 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 eu fiz história. Ele é... vai falar isso, ele é historiador, velho. Eu sou historiador, eu já tô é acostumado, né? É, é como, de, como diz o Altaí, né? É o jeito mais difícil de ser, é. ser pobre. É. É. é o jeito mais trabalhoso de ser pobre, né? Estudar pra caramba é, e. É. Então, é a gente não tá. A gente deu, é, é, inclusive, o Xadrez Verbal durante muito tempo não tinha rendimento, assim, né? A gente não. No coração. Era todo o Felipe, principalmente, né? Porque eu era contratado é. da Central 3, mas o Felipe Investia. apostou, investiu o tempo, porque sabia que de, depois de um tempo, sabia que ia virar, né? você tá contando essa história e eu fiquei com uma dúvida que eu nunca tinha pensado do xadrez, e aí eu tô sendo burro, tá? Porque eu sou biólogo, eu não sei nada de história. Cara, a gente tá falando de pessoas que entraram numa faculdade para estudar o passado e que falam de atualidades. Vocês, cara, vocês têm que estar ligados, é claro que a história explica a parte daquilo que tá acontecendo no mundo. Então não dá para falar da história da Coreia do Norte do Sul sem saber sobre a invasão japonesa, sobre a história da construção do país e tudo mais. Como que você, e aí a pergunta, dá esse salto de eu sou um historiador que gosta de estudar América é. do Sul, que cara América Latina é, o, é a coisa que que eu acho legal estudar a história como a gente chegou até aqui, vai fazer esse salto para atualidades e, e a história. Vocês é, estão te... mais para geografia. Eu imagino que a história tem te fornecido ferramentas para você conseguir sim, entender sim. esse espaço, mas essa é. transição como que rola? Não, justamente. é... é... Como historiadores, a gente tem sempre tentado ter um distanciamento né, do, do, do objeto, sem assim, um distanciamento temporal. Né? Então, por isso que é, tem no programa o Breaking News, porque é uma notícia que ocorreu geralmente na uma, duas, três horas antes da, da gravação, a gente não teve tempo de se aprofundar, e, e eu dei o exemplo né, dos atentados de Paris, que foram numa sexta-feira, a gente falou. Ó, tá acontecendo isso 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 no próximo programa a gente vai repercutir justamente para é, conseguir né substratos para é, para tentar né explicar o que tá acontecendo né então é um, é um exercício né que para pro, os historiadores é, é difícil muitas vezes né tratar das atualidades então por isso que a gente traz muito questão do contexto né do contexto histórico para explicar a, a o que tá acontecendo no mundo né acho que esse é o, o principal objetivo do, do programa, né, que já que são dois historiadores tratando de atualidades, a gente tenta explicar da forma mais didática por que essas coisas estão ocorrendo, né? Matias, você quer dizer <laughs> que as coisas que acontecem hoje Tiveram influência das coisas que aconteceram no passado? Elas não são Por isoladas. Por mais incrível que pareça, sim. Meu é. Deus do céu, que coisa impressionante. Vamos a falar do design gambiarra. Vamos voltar. Vamos <laughs> voltar a falar das gambiarras. É, então. O senhor quer dizer que a história da América Latina influencia na eleição que aconteceu em 2018? Pois é. Não é isolado, a gente não tem que apagar o passado. E que o Brasil faz parte da América Latina. E que não, então. não. Não, agora, isso, ah, agora é polêmica, polêmica. Você quer dizer que o Brasil faz parte da América Latina? Pois, a, não foi a Anitta que colocou a gente no mapa da América Latina. Não foi. Não. Mas, mas me contaram mas isso. Mas a gente é. não fala de espanhol. É, a gente é. não fala espanhol. A gente é continental. Você sabia? O Brasil é continental. Pois a, é, é. É um continente inteiro. É um continente inteiro. E aí tem o resto que fica nas bordas, assim. Que, que são ilhas que fica, que fica de dos, costas o, que... Que... o Brasil fica ah, de costas entendi. assim é verdade né? o Brasil é, fica de costas os é, costas é, viradas é, você é, tem, é muito tem razão Por porque eu sei que é porque você tá aqui uma das explicações <laughs> mas porque cara se eu fosse estudar história porque por causa de influência inclusive de, da nossa da nossa colonização a gente tem uma visão muito mais de que a história do mundo é muito mais legal do que a nossa história então, quando eu tava na história, na escola, eu adorava história, eu quase fui pra história. Eu, eu, eu fui essa pessoa que fiquei entre biologia e história, ou seja, era pobre ou muito pobre. Aí o que é pobre ou muito pobre, você que escolhe, não, não importa. Sim. Por que a história da América Latina te fascina tanto? Por que, que você caiu nesse, nesse espaço? Porque continua te fascinando, porque a gente percebe isso escutando o xadrez verbal, que é um negócio que você Sim. continua ligado e estudando muito até hoje. É, tem, tem muita influência é, paterna, né? Porque meu pai nasceu a exatos três quarteirões do Uruguai. Ele nasceu em Santana do Livramento, que é uma cidade que fica num dos poucos pontos de fronteira seca com o Uruguai. Então teve um processo de conurbação com a cidade vizinha que chama Rivera, no Uruguai, e na prática é uma cidade só, tanto é que você não precisa apresentar nenhum documento para circular, só quando você pega a estrada né, em, em ambos os casos, que daí tem o posto alfandegar, enfim, na, na polícia federal. É, então eu fui para essa cidade pra, pela primeira vez quando eu tinha cinco anos e foi um negócio muito marcante para mim. É... É, ver né essa, as diferenças assim tipo tão longe tão perto assim né porque é, dois idiomas sendo falado e até a, a, é, eu, cria eu, eu uma, falar, uma nova língua meio né? Dialeto, né meio dialeto né então é, o pessoal lá mistura muito as coisas né? por exemplo fala fecha a ventana sabe esse tipo de coisa e para mim foi muito impactante isso assim é, essa essa semana um amigo meu me mandou um músico de lá que canta um o misturar, Tito de Melo. É o Tito o de Melo? Pode ser. Porque é, é. tinha um, um garçom lá de Ribeira que lançou um disco, inclusive, chamado Rompe Idioma. Porque ele, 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 eu... ele, ele dava justamente com essas coisas, assim, né? Uhum. É... E é, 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 é algo o que foi para mim foi muito marcante né porque foi meu primeiro contato com outro país assim não tanto para os meus irmãos Não, negro manolo não esse eu não eu não conheço negro vou... manolo cantando em DPU dialeto português uruguaio ó oh, bacana vou vou correr atrás, de, atrás? dessa tem, referência tem uma mistura é porque o que o que <laughs> o, uh, o Matias está tá falando é existem cidades fronteiriças uhum. Que você tem uma cidade no Brasil aqui, uma cidade no Uruguai aqui, e elas são literalmente a mesma cidade. Você tá tem uma rua que divide daqui para cá é o Brasil e daqui para cá é o Uruguai. Deve ser muito curioso, Porque isso. assim, a fronteira do Brasil e Uruguai, ela é, são dois rios, né? Só que justamente nessa cidade, Santana Livramento ah. e Rivera, é um ponto de fronteira seca, porque tem muitas cidades na fronteira dos dois países, mas tem um rio separando. Ah. Então já já não é a mesma relação, apesar de ter uma circulação fluida, mas no caso de Santana do Livramento e Ribeira, tipo, é, são vários pontos povoados também ali. É, fronteira que, seca é que não tem água. Não tem água isso. dividindo, é. é. É uma fronteira, inclusive, difícil de ser demarcada, né? Então, a cada uma milha tem um, um, uma referência, né, da, da fronteira, tem uns marcos, né? É... Na, na, no parque internacional que divide os dois países tem o tracejado, né? E tem uhum. a, a bandeira dos dois países. Então, é, é, todo mundo tira foto com o um pé em cada país, né? É, é super tradicional. Inclusive, tem uma foto do meu pai com meu avô, ele pequeno, assim. Meu avô, uhum. inclusive, parecendo um cantor de tango, assim, <laughs> né? Que tinha aquela, aquela picadilha, assim. É, então, é. Mas é isso, na prática é a mesma cidade. E justamente, a fronteira só é fechada é, no Parque Internacional, por exemplo, quando joga Brasil e Uruguai. Porque daí o clima, briga. o clima fica mais <laughs> hostil, né? Inclusive meu pai nasceu nove dias depois do Maracanaço, né? Porque o, uhum. quando o Uruguai Caramba, ganhou... Caramba, é, ele estava do, Bras... do lado. Ah, ele tava do lado. Meu vô, inclusive, ficou super... É levou 20 anos, né? Depois o Brasil eliminou o Uruguai na semifinal de 70, uhum. daí meu avô queria invadir o Uruguai com um caminhão de som. Que, que invadir <laughs> foi... o Uruguai nesse caso é andar uma rua pra É, casa. andar é. com um caminhão de três é quarteirões. Revanche, Era revanche, foi. ele esperou 20 anos. Caramba. Mas foi impedido pelo, pelo exército e, uruguai. E aí tem as bizarrices ah, que. Eu... Pelo exército. Não, não, não foi pra. Não, foi tipo porque tá, a segurança está reforçada. E cabe lembrar que nesse período o Brasil vivia uma ditadura militar e o Uruguai, não. Ah, não. Você vai falar que o Brasil viveu uma ditadura militar. Pois é. Meu Deus é. do céu, é cheio de coisas novas, né? A contra -re contra a contra revolução. Contra -revolução. É. E aí, -revolução. O, que é, o que é interessante é que o Brasil é um país gigantesco ah. e meio que todo mundo fala português. Sim. Que não é uma coisa tão comum assim. Países grandes tendem a ter mais dialetos do que. Do que a gente vai ter. É. E aí, nesse lugar, você. Países em que a população nativa foi mantida. E... É. Países em que a população nativa. A Bolívia, não... por exemplo. Não... Lá, lá... não aconteceu um genocídio. A gente escreveu que o Brasil foi invadido pelos europeus no link da, da, de um vídeo dessa semana. Teve oh. gente arrancando a cueca pela cabeça. Ah, sim. Oh, teve os, o os, ficou... os Deus voltinhos. Opa, uhum. o pessoal ficou ofendido. E aí, nesse lugar, eles falam um, meio que um dialeto que é uma mistura de uruguaio uhum. com português. É, não é portunhol, virou um. É, vira, é, é, porque também em outros pontos de fronteira do Brasil também tem essas especificidades, um... né? Tem ali, por ah. exemplo, o caso de é, na Ponta, Bolívia Ponta tem... Porã, né? É. É, na fronteira com o Paraguai, Corumbá, né? Uhum. Na fronteira com a Bolívia. Deve ser um contraste cultural muito interessante, e o contraste ideológico, cultural, porque. É, e assim, na época do meu pai o Uruguai tinha esse mote, né? Que, enfim, é bastante polêmico também, que era a Suíça da América do Sul. Né? <laughs> Gozava, né, de uma estabilidade financeira, enfim. É, o Eduardo Galeano até brinca, né, que era um banco com umas vaquinhas em volta, né? <laughs> é, mas. Mas era sempre... estável. Sim, era estável e, e daí a, o, os avanços tecnológicos chegaram primeiro no Uruguai. A televisão chegou primeiro no Uruguai. Então meu pai ele sempre olhava para o Uruguai com essa a admiração. Só que depois o jogo virou, né? O Brasil, a potência que é. Então, hoje em dia é mais comum né, os uruguaios é, olharem pro Brasil, inclusive até pela própria natureza do país, né? Que migra-se muito, né? Uhum. Calculam que a população do Uruguai é cerca de 3 milhões e meio e 1 milhão viva fora do, do país. Muitos aqui no Brasil... E esses 3 milhões, não, milhões e meio ou seria 4 milhões Não, 5, não né? dos 3 milhões e meio, um milhão calcula-se que, que, que vivam fora, assim, Caramba. porque... É, é algo muito natural no Uruguai, né? Até por é um país que não cresce, as pessoas, é, assim, a classe média estuda, se forma e migra, porque não tem posto de trabalho no, no país. É, então é um caminho bastante uhum. natural. A maioria vai para Argentina também, né? Porque, porque é só atravessar o, só rio, atravessar é. o rio também. É, e também no Durante né, o, a ditadura no, no Uruguai, muita gente saiu também, porque foi proporcionalmente foi uma ditadura muito violenta, né? calcula-se uhum. que é, um a cada mil uruguaios foi preso ou torturado Nossa, no, no período. É, então O que quer dizer que três pessoas. É. <laughs> quer dizer que duas pessoas. É, então, não, mas é, mas tem, tem essas questões né, que explicam por que, que o, a, a população uruguaia não fica no país. Né? É um país que enfrenta problemas, né? é um país bastante velho né? que é, não consegue rejuvenescer, enfim então então hoje né, o, o uruguaio é muito mais que vive nessa região da fronteira é muito mais influenciado pelo Brasil né é, eu só antes da gente continuar que eu ainda tenho 50 mil perguntas eu gostaria de dizer uma coisa para o chat hoje por culpa desse cidadão a live termina às 9 h O Matias já tinha nos avisado. Ele tem compromisso. A gente não quis abrir mão da presença dele aqui hoje, porque. Não, e, e que assim, a gente marcou, né? A, a live faz Mais de um mês, né? Uhum. Só que justamente por conta do xadrez verbal... É, a Silvia vai viajar amanhã, uhum. sexta-feira, então a gente vai gravar o programa é, na quinta Vou sair daqui, eu pra sai gravar daqui para gravar o xadrez. gravar quatro é. horas de xadrez. Pois, pois é, então o pessoal tava aí na expectativa. O Felipe gravou mais de quatro horas. Gravou, né? Eu gravou. tava ouvindo no caminho, tava na metade ainda. O <laughs> é, é, Felipe gravou 4 horas, eu vou ficar duas horas, aí, metade. Assim. Então, me somando se... os dois, dá seis. Dá seis, tá bom. É, tá tá bom, bom, a média tá boa. É. Então, o que eu vou falar pro chat é: se vocês tiverem pergunta pra mandar pro Matias, já manda pra é. gente. Se vocês quiserem mandar super chat manda porque isso nos ajuda Eu já falei manda um real se precisar porque isso ajuda o algoritmo do YouTube inclusive se você tiver perguntas manda oito e meia da noite a gente vai abrir o Fábio vai abrir para ler o super chat da galera pra gente ir para os finalmente da live então infelizmente a gente agradece mais a presença do Matias mas ele teve uma emergência e ele nos avisou e a gente tá muito contente com a presença dele aqui mas só para falar para vocês que se deixar para mandar o super chat nove horas da noite não vai ter tempo de ler é, então, só, só, só lembrando esse recado. Vai lá, Pirulinha. Eu, eu ia comentar um negócio que eu vi. que é, Enfim, eu já comentei isso em outras situações. Eu trabalhei na Argentina um tempo. E, e o castelhano lá, né que é muito parecido com o do Uruguai, né, pelo menos o portenho. É né? o Rio Platense, né Isso, que eles é, falam, isso né? é o Rio Platense. Né? Ele, ele é muito diferente do que é falado em outros cantos, né? Yeah, tanto na cadência, né? A prosódia, né? Tanto quanto na pronúncia de Tem o, certos. Tem o, o lunfardo também, que eles isso. tocam muito as sílabas, né? Isso, exatamente. É. O lunfardo, você é. lembrou bem. E a, e, e a pronúncia de várias coisas. E aí, o interessante é isso. Uma vez eu tava no aeroporto, e vai me falhar agora qual aeroporto que era? Esse é o é ou era... o, o Jorge não, não, eu acho que era um lugar. Eu lembro que era um lugar muito ruim. E que eu tive que ficar esperando por horas e horas porque tinham trocado o voo. E eu não me lembro onde é que é. E agora vai ficar me falhando a memória. que eu não lembro nem... É que o Aeroparque é mais antigo não... que o E6. Ó. Não era o Aeroparque. Não era o Aeroparque. É. Era... Ai, putz, se bobear não era nem... nem na gente... Pode ser em La Plata. Não, se bobear... Se bobear... Pode ser Tucumã? Ah, tá. Ou, era outra província. Ou Neuquén. Eu ah, tô sim. tentando pensar. Eu sei que tinha uma, uma senhora. Acho de... é que você é paleontólogo, né? Exato. Então você tava lá Tinha uma senhora de cadeira de rodas que tava querendo voltar para Uruguai. E ela era uruguaia. E aí eu falei, não, eu sou brasileiro, tal, não sei o quê, pá, né... Eu falou assim, ah, mas o teu sotaque é portenho. Eu falei, não, mas é porque eu tra trabalhava lá, então... Não quer dizer, não é que eu trabalhava em Buenos Aires, eu trabalhava no Sul. Mas é que a Patagônia fala com sotaque portenho, né? Foram os portenhos que colonizaram lá pra baixo, né? E aí uh, ela falou assim, eu sempre me perguntei por que, que o nosso espanhol era é tão diferente. E até que eu comecei a ouvir português. E aí eu percebi a diferença. Que é muito parecido, que é o lance do WL que eles pronunciam como Ux, CH. É CH. E, e aí eu fiquei com aquilo na cabeça eu fui pesquisar e, e tem gente da linguística que confirma isso, que fala assim, não é, é, a, é a influência do português uhum. português gaúcho, mas é a influência ah, do e português. A própria Montevideo foi fundada eu... pelos portugueses, né? Porque... Era ah, aquela sim. questão também que ainda era os limites não estavam bem estabelecidos, né? Então, os portugueses justamente, que é tanto Montevidéu quanto a Colônia do Sacramento, né? Que arquite arquitetonicamente é muito similar a Paraty, por exemplo, né? É, e também, assim, no caso do Portenho e do Paulistano, por exemplo, tem muita coisa do, da influência italiana também, né? Sim. Porque, é, porque os Portenhos também, eles cortam muito o S, né? É, sim, sim. É. Então, fala, tipo, lopibe". O, não é los pibes, é los pibes é. então essa coisa de, porque o, o italiano, o plural é, o plural é em é i, é. i, né, então tem essa influência também mesmo para quem eu, a minha família não é italiana mas eu, eu Sim, os São maneirismos Paulo, é, é de São Paulo, a gente acaba exato. pegando e assim essa coisa é curioso também porque a é, primeira vez que eu fui para Buenos Aires eu fiquei sei lá umas duas três semanas mas já tinha a cadência já ouvia muita música né desde pequeno né meu pai ouvia muito tango né em casa tocava muito tango a gente inclusive sou muito fã do Julio Souza né que é o varão do tango ah, que sim. é um grande cantor uruguaio e daí eu fui para Rosário em, na sequência e daí eu fui num quiosco né fazer alguma pergunta assim que, que ônibus que eu tinha que pegar tudo o cara ficou me olhando assim meio é, me medindo assim, né? deve eu falo: De onde eu sou? Daí, não, eu sou de Brasília. Ah, de Brasil tá vendo, creia que fora portenho, assim, não ia ter pegado, tipo. É, porque os portenhos eles não são bem quistos em nenhuma parte do é. continente, não é. só é. Na, Argen é, na Argentina, principalmente. É. E a merda é que sempre confunde com, portenho, com o ter né? né? O teu cabelo não. comprido, todo mundo olhava, tipo. Bo... Ah! É, pô, e essa sim, coisa mas... também que aqui no Brasil tem. É, tipo... Quando se refere à Argentina, se refere a Portenho, mas é. Eles odeiam, assim, o pessoal Exato. das outras províncias. Vai para Mendonça, falar. Vai pra Mendoza <laughs> falar. E daí no Chile também, uma vez, que falam espanhol, que é o mais difícil, inclusive, para É bem que pro, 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 pro brasileiro entender é o mais difícil, porque eles <laughs> falam muito rápido, com muita gíria também. É, e daí também. É, as diferenças de sotaques têm a ver também com as populações nativas, né? É. Porque a, acaba pegando elementos também da é, linguística é, no Chile dá para perceber muito é. claramente porque eu, eu fui e... para o Chile eu fui para o norte do Chile é realmente umas coisas que você tem você é. demora alguns dias para conseguir Sim. entender é, que é isso tem até um meme né do aquele do Rei Leão né tipo o, o, o no Mufasa com o Simba né fala uhum. Simba é, onde, onde tudo toca o sol é, fala daí fala se espanhol né aí o Simba pergunta e é aquela região escura papai ali é o Chile, é o Chile. <laughs> então, um, e daí eu tava no tava no Chile Mano. eu acabei meio sendo adotado por uma família chilena já fui três vezes para lá fiquei na casa deles e daí o patriarca da família, uma vez, estava conversando com ele na mesa. Eles têm uma rivalidade histórica muito grande. E daí, justamente, o caje, né? Daí eu falei, não, porque ele tava na caje e tá? tal. Daí ele... Caie. Caie. Me corrigiu, assim. Tipo, daqui tipo, ele fala... Ele entendeu é, e te corrigiu. É, me corrigiu. É, é que algumas coisas são, são automáticas para a gente falar <laughs> português. Tipo, chuvia. <laughs> é, é mais fácil falar chuvia do, do que, que lluvia. Luvia, é. né? tipo, você fala, pô, mas tem tem que o que chegar o é. que, que é chuvia? chuva chuva ah tá chuva né? okay. é. só que, no, assim, no, que não na, seria tão fácil no, no, na norma culta sei lá da academia espanhola é, é. De falar lluvia é. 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 então tem chuva aí tem é. chuvia é. e tem yuvia. lluvia, lluvia. É. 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 e tem com J também que é. É é. É. lluvia é. É. porque por exemplo na, na Bolívia é, também porque por questão da, das populações nativas, é, eles tem... não pronunciam R. Então, tipo, é, eles falam, por exemplo, República. Não uhum. falam República. Como, é, uhum. Então, porque tem, tem essas questões. Mas depende da falando, região da Bolívia. Depende também. da região da é. Bolívia. Que tem os, os Aymara, os Quechua, <laughs> é, daí no, no Oriente eles acham que são espanhóis. <laughs> mas você fala Guarani também, não é? No, no... Não, mas, mas na tem, tem, um, tem um pouco, eu tenho pouca influência com o próprio Paraguai, né? Que tem essa coisa do R retroflexo, Sim. né? Então parece um caipira falando espanhol, Paraguai. Fala, Puerta Paraguai. É. É, tem, tem, essas coisas. Eu, eu sou fascinado por sotaque também. Posso falar agora é, é <laughs> de sotaque é, na América do Sul, que foi uma é. coisa muito louca. Porque uma vez eu tava no aeroporto e eu vi um ônibus gigantesco lá de uns caras falando com o um sotaque. E eu tava voltando da Argentina. Eu falei, olha, cara, vamos ver o que, que eles estão falando, né? Aquela coisa assim, tava com o ouvido bem tunado mas aí eu vi que eles estavam com um sotaque espanhol, mas que eles não estavam falando espanhol, que eu ficava sabe tipo que nem quando você fica na dúvida se é russo ou português de Portugal, sabe? Tipo, <laughs> eu espremi o olho assim, eu falei caramba o que, que é aquilo? E aí de repente era um time de futebol paraguaio ah, sim. e eles estavam falando em guarani. Em guarani. E aí aquilo, é, é, os conectivos que eu acho que não tem, eles põem em, em castelhano, então tipo é. ficava aquela coisa que você falava mano tudo me soa um espanhol que eu não entendo nada. É, é muito estranho isso. Ah, e a, a própria seleção paraguaia eles costumam falar em guarani nos jogos da, das eliminatórias, justamente para os adversários não entenderem. né uma, tem, tem um vídeo que eu não, adoro é do, do Francisco Arce, né o, o Tique Arce, que jogou no Palmeiras, uhum. no Grêmio. O, quando o treinador da, da seleção paraguaia ele está numa coletiva de imprensa, um jogo contra o Chile, aí um repórter faz uma pergunta em guarani. Hum. e daí ele responde em Guarani e daí o cara fala agora dá escalação em Guarani para tipo, os chilenos não entenderem é. mas a imprensa paraguaia já saber quem vai jogar ele fala, não não daí também aí ele consegue <laughs> traduzir é. É. Consegue, consegue pegar um trato aliás já falando sobre encontrar é, é, times esportivos assim não sei o quê, eu estava em Brasília e eu não tenho a menor ideia do time do que eu não sei que <laughs> jogo o que, que, que eles jogavam mas era uma seleção de Vanuatu e eu lembrei na hora eu olhei ah, os caras de Vanuatu, porque aí eu, eu fui sabe quando você fala puta eu vou tirar foto com os caras mas aí você começa a olhar os caras não estavam gostando eu, tipo, eu falei ah tá bom deixa eu ver eram os caras é enorme eu falei não é melhor não tentar nem sei se estavam entendendo inglês alguma coisa assim eu falei olha eu vou eu vou dar uma afastada, mas era de Vanuatu, reconhecido pela não, bandeira. Que, que nem quando eu tava em La Paz, que eu vi um marinheiro boliviano, daí eu quis tirar uma foto com ele, né? Porque é, é, são sei, muito não, poucos, né? É, tem mar, é. é, é tem, são posto lá em, no lago Titicaca, né? Porque faz é. fronteira com o Peru. Mas ele não, ele não podia tirar foto, ele re recusou é. simpaticamente, assim, faz falou que... É, pela natureza do cargo, ele não pode tirar foto, enfim. Que pena. Sabe, sabe o que eu tô achando bom dessa conversa? Ah. Fico imaginando esses dois malucos parados <laughs> nos lugares, e aí passa alguém falando alguma coisa, e os dois assim, ó, perseguindo os caras, e falando deixa eu escutar esse povo de Vanuatu aqui. Deixa eu... e, não. E, e os caras assim, what the <laughs> fuck? O que é essa que tá acontecendo? Não, mas é porque é interessante é, é, é. esse negócio, porque a América Latina é muito legal. Tá, não, e, tá é. bom, é, você sim. não precisa ser stalker dos outros no é, do aeroporto é, é. porque é legal. Mas, cara, mas é muito louco isso, então, você eu não precisa prestar atenção concordo. em detalhes. Não, eu, assim. eu, eu, eu sempre, tô, sempre que eu tô Cê, viajando é. eu fico com o ouvido... Cê ou tá ou tá mesmo aqui em São Paulo, né, que a gente... Aqui em uma cidade cosmopolita, sei lá, você anda na Avenida Paulista, você... Volta e meia encontra, né, com... Mas você não precisa perseguir o cara, né, Carlos? Ele tá conversando, que... olha pra trás, tá esse cara, eu olhando lembro, assim, eu... ó. Não, eu lembro de uma vez, olha essas coisas de stalker, é. né? Eu lembro de uma vez é. que eu tava... Deixa eu, calma, tipo, eu isso fazer... não é normal. Toca, é assim... toca o Sting, no é, é. Né? É. é verdade, né? I'll be watching. É. Então, eu tava fazendo... Eu tava voltando dos Estados Unidos, fez escala em, em Bogotá, né? E o aeroporto de Bogotá, assim, com todo o amor a todos os colombianos que eu conheço, e são muitos, o aeroporto de Bogotá é uma bosta. É, pelo menos era quando passei por lá. Quando foi e... isso? Ah, não, não. lembro. Faz tempo. Não, porque... Ah, faz, faz tempo, antes de 2013. Ah, não, aí também você... Já tá, eu posso... Você quer que... A gente não, tem não, tempo é para hoje. Não, não, é porque eu fui ao, ao aeroporto e ele já tava reformado. É por isso que eu tô te Ah, tá. Não, não. O já quando quando eu eu fui, era o belo aeroporto. Ele tava dividido em dois. Ah, tá. E a parte... Eu, eu, pra mim era sempre a parte não reformada Então assim, tipo, é, é, o, é o, o Geralmente terminal, é o voo doméstico É, é o terminal, velho e, e passar por lá sempre tem turbulência né? Uhum. Porque você tem a questão lá dos Andes Que é a parte mais baixa dos Andes Mas ao mesmo tempo é uma coisa meio complicada E aí eu lembro que subiu O, aeroporto, o avião deu a volta E foi passar, tava voltando pro Brasil Cara, a gente pegou uma turbulência mas assim, foi um negócio assim que, para mim, que não tava acostumada com turbulência, até o dia hum. que o Lito veio aqui, a gente. A gente troca conversa ideia. com ele sobre isso. Mas aquilo foi uma coisa. E do meu lado, tinha uma veinha muito venha Do lado, assim, é muito veinha. E eu tava o tempão tentando entender da onde... tentando descobrir da onde aquela mulher era. E eu ficava olhando, ela vai puxar o passaporte. Não, mas ela vai, não sei o <laughs> que. Não, mas ela vai não sei que, Da onde que é essa muito mulher? Está okay, cara. Muito tal que, que, é que é Muito é ela, na velhinha, ela... cara. Aí, que turbulência. Aí, a turbulência. Eu... A turbulência, em vez de pensar, e vou morrer, não vou morrer, aí Ele, tá Ele tava olhando assim, na véia. Exato. Não, e aí o pior é o seguinte: eu falei, cara, eu não vou puxar papo, né? Porque é esquisito puxar papo. Não, é. é. vou é. o que é. ela tá é. falando. É. Aí, aí já é demais, né? Então... É que aí vai ficar muito na cara. Não, mas eu, eu vou fiquei... te contar uma depois aí, que eu puxei é. o papo. Aí, beleza, aí tava assim. Aí, quando começou a balançar tudo e ficar. Aí eu vi que a véia começou a apertar a mão assim, coitada. E ela tava acho que segurando pra não fazer não sei o que. Aí, quando eu vi que ela fez a cara, ela olhou assim, eu virei. Aí você falou, é agora, é? agora. aí eu cheguei e falei assim: é, aí multiaueira nessa carreteira. <laughs> aí a mulher deu risada, e aí a gente começou a conversar. Ah, que aí eu falei assim: eu falei assim é, essa estrada tá meio esporracar. <laughs> é, aí, aí a, a, no, no fim das contas, era uma veinha venezuelana, ela tinha. Para, ido para Bogotá para vir para o Brasil, porque a família dela tá morando em São Paulo e ela ia conhecer a netinha. Ah, oh, muito bom. Não, é. Recentemente eu, eu fui almoçar ali perto do, do estúdio da Central 3, é, um restaurante, que é próximo, a, fica ali né, no, perto da Paulista, que tem vários consulados, né? A, uhum. a, a região da, da Avenida Paulista tem muitos consulados. E daí estava. É, o restaurante já tava vazio, né? Final do expediente Era, sei lá, meio da tarde, tudo E sentou um casal do Na minha mesa do lado, assim, né? Então, tipo, não, não é que eu tava Forçando ah, não, escutar ah, não, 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 tava não, Você, você tipo, chegar nos que ele tava ali para Não, não, não então eles estavam conversando pescoço, Aí, o pescoço, é, é aí o, o pescoço desse lado Começou a doer Aí Era um casal, ambos, né? Com, com traços andinos Começaram a falar em espanhol, aí eu, em determinado momento, perguntei, né? Da, da onde vocês são tudo? Daí começamos a conversar. Era o cônsul do Peru. O Luiz Armando Monteagudo, Caramba. que depois, inclusive, a gente. Uh, daí eu falei do Xadrez Verbal também, ele se interessou, me convidou já para alguns eventos da, do, do, do consulado, enfim, mas foi muito curioso, assim, porque, claro, eu tomei muito cuidado né, para perguntar tudo, mas a, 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 virou uma relação. É, pessoal, né? A, o Matias agora... vai gostar sozinho todo dia. <laughs> mas não é pra escutar a conversa <laughs> da minha né? Mas ó, que coincidência interessante. Não? Deixa eu agora, falar... A diferença. Ah. Uh, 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 se você ouvir, você não sabe a diferença de, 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 dos idiomas, tipo, sei lá, do, do, uh, de do I, sotaque Quechua. Ah, não, mas um é, eles assim, estavam falando em espanhol. É, é... Mas é que o sotaque varia, né? Varia, Porque... não, é, mas é, não. Al alguns elementos eram mais. Pro peruano, assim, mas eu perguntei, claro, não foi. Não, não, não foi... Ah, vocês são peruanos, né? Não, perguntei da onde. Era pra bater a porra. Aí, seu é... amigo falou. Aí, falei. É, falei... Peruano, <laughs> eu tenho que fazer uma coisa aqui. Vocês é. me dão licença. Eu preciso tirar o meu fone. Porque eu preciso secar a minha careca, que ela está suada. Obrigado por avisar. Mas sabe o que não está é um suado? Eu momento... <laughs> a minha camiseta meu é. tá a minha a camiseta, camiseta Insider. Não, está suada porque é uma camiseta da Insider Store e com ela você não tem o suor não, não fica não fica na camiseta, ela evapora com o calor do seu corpo não fica molhada sua camiseta não. está molhada, Carlos? não, não está ela fica sequinha por causa da tecnologia da Insider Store nossa patrocinadora da live de hoje QR Code está na tela nesse momento não esqueçam, por favor clica no QR Code, dá uma olhada na loja Clica no link que tá aqui embaixo, se você não tiver no computador, dá uma olhada na loja. Caso você precise comprar uma camiseta, caso você precise comprar uma cueca, caso precise comprar uma meia, uma calça, uma jaqueta, dá uma olhada lá, vê se você gosta, os produtos são de qualidade, vale a pena, certo? Então não esqueçam disso. O suor escorrendo a careca de milho, o olha para baixo. Oh, não! É uma camisa da Insider! <laughs> Droga. Ele encosta, Droga! Ele encosta na Insider, ele... É. E eu teria conseguido eu suar se não fosse por essa camisa. Insider, também scoo. É esse é. cachorro. Por Aliás, é. Insider, gmail.com, viu? É. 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 E, é. E, e não esqueçam, se vocês forem comprar, usa o cupom Elementos e você vai conseguir 12% de desconto. Faz camiseta de futebol, Olha aí, ó. Olha. Olha. Vantagem. É bom. Sabe o que me incomoda? Diga. A gente tá fazendo o que a gente sempre faz. O quê? O quê? O papo sobre linguagem, sobre sotaques é muito legal. É. Mas a gente ainda tá nos 5 anos do Matias pra saber por que ele gosta tanto da América do Sul. Ai, tá bom, tá. Bom. É um o objetivo. <laughs> ele é ele objetivo. vai embora daqui a pouco. Eu gosto do papo, tá? tá bom, não é, é. esse é o meu ponto. É. Foi, foi automático. Foi automático. É. Mas, Mas ele tá gostando, lógico, não? Que Sim, tá. Ele, claro. tá é. lógico que tá, que é. tá. Sim, eu tô. É. Não, não é. Eu vou explicar por que ele tá gostando. Ele achou o outro maluco que persegue <laughs> os outros por São Paulo pra descobrir que língua que eles estão falando. É lógico, ele achou... é um espelho. Ah, Os é é é malucos encontram encontra né é... o se encontra tipo terraplanista terra da língua Nossa. é os malucos se encontrando para fazer a... o que eles gostam juntos eu, eu ainda estou ofendido mas... é, eu, é, eu, com a eu, primeira parte eu fiquei meio ofendido mas ok é a ah, torre de é, babel é, é, a... é a torre de, é, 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 isso é, eu tenho um pouquinho de medo de vocês dois mas agora <laughs> tô preso aqui não tenho não tenho para onde ir, não tenho muito que fazer é que você não viajou comigo <laughs> Já viajei, não, mas não, não para tá fora, pra não fora. É, é coisa. Mas assim, não... eu decidi fazer biologia com 13, 14 anos. Você Sim. não, você não foi para o Uruguai ali para a região, não. Você decidiu fazer isso, você nem a... sabia, o que era história. Não, ali foi essa questão de, do fascínio de, do, do fascínio com esse pelo, mundo. pelo pelo pela América hispânica, né? Uhum. Só que eu decidi fazer história. Primeiro porque, com 13 anos, justamente, eu sabia que eu não ia ser jogador de futebol. Você queria? Eu queria, mas é, o jogador de futebol você descobre muito cedo que você não vai ser. Tipo, é, músico, você ainda pode quebrar a cara um pouco depois, que aconteceu também, né? Porque eu também quis ser músico e não, não deu certo. Cara, que vontade de ser pobre, é, velho. É, é um esforço incrível, sério. Né? Pois é. É um esforço sério. É, um, é quase um voto, é né? De, de voto, pobreza. Você cresceu que também pintou. Franciscano, é, né? <laughs> Mas o é, um, um meu despertar, assim, de interesse pela história foram dois. E foi mais ou menos na mesma época ali, com 11, 12 anos. É, Civilization. Anim Puta, ah. foda. <risos> foda. <risos> Que é, eu, eu fazia um curso de inglês e tinha os jogos de computador em inglês para justamente a gente Nossa, que da hora, é, treinar, a treinar a língua. Eu não tinha computador em casa, então eu ficava jogando horas, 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 horas Civilization no curso de inglês. Que aluno aplicado! Pois é, um prodígio, Estudando inglês. Nossa. E, e Asterix. Asterix, com 12 anos, meu, meu padrinho tinha um sítio, ainda tem, em Cesário Lange, interior de São Paulo. E nesse sítio ele tinha a coleção completa do, nossa, do Asterix. Nossa, que legal. Então, quando eu ia lá passar férias, ou feriado, enfim, eu. Não, não tinha TV, né? Essas coisas, eu ficava lendo Asterix um atrás do outro, assim, na é rede, muito legal, assim, é putz. Então, Asterix foi um, um despertar, assim, né? Da, pelo interesse. De, é, histórico, assim, né? Porque você e devia ver Asterix entre os Godos. Aí você já fica, é, daí o. os godos? godos? Por que os Helvéticos? Os aonde são? Os euf... E daí era essas coisas. E, e eles traziam, né, referências contemporâneas, né? Tinha muito essa brincadeira do anacronismo, enfim. Uhum. É, então, a Asterix para mim foi fundamental, assim. É, até o. O Derzot morreu recentemente, né? É, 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 o Derso é. morreu recentemente. recentemente. É, Mas foi é. no começo da pandemia, eu É que é o Agostini e é. o Derso. Não sei se é o é, Derso ou o Goscini. É, Uma pronúncia. Mas o Derso morreu, que é o desenhista. É, o desenhista é. que depois assumiu ah, não, o roteiro também. Ver, calma, calma. Eu sempre me confundo. Se é o roteirista não. ou o desenhista. Não, morreu. o Derso é, é, é o desenhista. Porque é. o Goscini morreu e depois Faz o Derso... Muito tempo. Muito é. E é, depois o Goscini morreu e o Derso assumiu o roteiro também. E não ficou bom depois que ele assumiu o roteiro. É, o, primeiro, é, o, ro eu, o roteirista eu, morreu. Inclusive, inclusive, eu acho que o, o primeiro que é, é o roteiro só do Derzo é o Mil e Uma Horas de Asterix. Eu não lembro direito. Eu acho que, que é, por, é por aí. É antes do da, do, do álbum 20. Eu acho que do 20 em, em diante já é ele solo. É, eu lembro que eu li um. Primeiro que eu li que não tinha né, o Derzo como roteirista. Goscinny. Goscinny como é. roteirista. Porque o Gosseni sempre botou questões históricas, até que foi o que te fascinou e o que me fascinou também. História foi minha segunda opção hum. no vestibular. É, mas aí, pela primeira vez, apareceu um Asterix com alienígena. Ah, sim, é. Que era uma coisa que fugia completamente do conceito do é. que era Asterix. Um cara que veio de outro planeta, eu ficava, que isso? É, daí começou tá a, a, a virar... O que tá Aí, assim. é. Nossa, é. É. Uma facada no conceito. É. Um dragão. Sabe, Todos, todas as décadas, de, o conceito que o Asterix levava foi uma facada. Então, acho que perdeu muito depois que o roteirista faleceu. Falando em... Co... Pô, aí agora você tá falando... Encontrou outro quadrinista. Encontro, né? oh, ah, oh, eu meu, meu primeiro 10 na USP foi em editoração em história de quadrinhos, com Valdomiro é Vergueiro. Legal. Olha, Olha só, só. É. Animal. Legal. É, Falando no, no que, na história que você contou pra gente agora, eu preciso que você explique um termo pra gente. De como um historiador, o que caralhos é anacronismo? Não, e aí eu, eu, eu já vou emendar uma outra pergunta depois, relativa ao que a gente tava conversando antes da live começar. Ah, a questão assim do, do, o anacronismo como conceito é justamente você tentar é, você não respeitar a, a temporalidade histórica né? então você é, pegar um conceito que não é, existe no, no, no passado e tentar incutir ele. Né? então é por exemplo, tem, tem um, uma anedota né? no primeiro ano de faculdade um colega meu, é, se referiu na aula de América é, Colonial de uma revolta burguesa entre os incas. Uhum. Mas não cabe, porque os incas não tinham o conceito de burguesia. burguesia é, enfim, A própria questão, assim, é, o próprio materialismo histórico né, no, no marxismo... Diz, né, que a questão da a luta de classe é o que move a história, mas nem todas as sociedades são entendidas como classe. Daí, claro, faz analogias, assim, mas assim, é, o conceito de classe, ele é muito recente, uhum. né? É, tem, sei lá, os estamentos também, enfim, uhum. é, no, no caso é, da Índia, você tem a, as castas, né? Então, um, porque, por exemplo, na, na sociedade indiana, até muito pouco tempo atrás, não tinha a ascensão social, é, então, que na, na, no conceito de classes é possível. Uhum. Não que vá acontecer, mas tem é. essa possibilidade. Enfim. É, então, o anacronismo é isso: é você jogar conceitos. É... Que são posteriores a, ao tempo histórico. Então, né? eu, eu pegar algo de agora, do presente, é. e tentar encaixá-la no passado. Mas Isso. não dá para encaixar. Não, porque... não dá porque é... É, não faz parte da, daquela lógica. Tipo a narrativa de extrema-direita de falar ah, o nazismo foi de esquerda usando não, o que eles isso não isso, hoje... isso é erro mesmo isso é um, erro. Isso, é um é, erro isso isso isso, fã isso fã é erro. É é a questão é assim a é por exemplo é. você falar Mas era uma o, outra o conceito o conceito de não, direita esquerda não, não, ele mesmo. surge na revolução francesa então você falar por exemplo sei lá na revolução é, gloriosa que foi anterior na Inglaterra, que tinha esquerda e direita. Não tinha, porque não é um conceito hum, daquela época. Nem tá. dos Estados Unidos. É, é também é. Não, não tem. Fala, fala essa coisa. Daí nos Estados Unidos tem essa questão também, é... porque é, é, mesmo assim é mutável, né? O é, uhum. a, a próprio conceito de esquerda e direita ele não é, é unitário, senão assim, é um monolito. Né? O, dou o exemplo do Partido Democrata nos Estados Unidos, que durante muito tempo foi o partido que sustentava a segregação racial. É, só que justamente do, no, no governo democrata, né, já do, do Lyndon Johnson, né, que substitui o, o John F. Kennedy depois do assassinato, em 64, né, o Kennedy assassinado em 63, ele assina o Civil Rights Act, é, e que daí tem uma frase que é atribuída a ele, que é tipo, nós perdemos o Sul, porque justamente o Sul... Era a região mais segregacionista dos Estados Unidos e onde o Partido Democrata tinha uma votação expressiva. E daí é esse o ponto de inflexão para o Partido Republicano ganhar força no Sul e virar o partido é, à direita no espectro ideológico dos Estados Unidos. Porque, por exemplo, o Abraham Lincoln era republicano. É isso que eu ia falar, ele a... Ele que assinou, né, a... que gera né, justamente a guerra de secessão. A lei aura dele. É. Né? Então, é, o Partido Republicano, por exemplo, carrega isso com orgulho, assim, né? Tipo, e meio usa isso como um, um escudo, escudo, né? Porque é. fala, como assim? O Lincoln era republicano, a gente que foi o partido que é, lutou pela libertação dos casos, como a gente vai ser racista? Eu lembro... <laughs> Eu lembro até hoje que na última semana de governo do Obama, ele aceitou fazer uma entrevista com os youtubers. E assim, foi na última semana, na Casa Branca. E os caras nem acreditavam, era um canal gigantesco lá dos Estados Unidos, que eu não vou lembrar. E os caras tinham direito a meia hora com o Obama, uma coisa assim. Tanto que a última pergunta foi sobre maconha, né? Uhum. Tipo, foi porque eles pegaram perguntas do público, né? E aí eu lembro direitinho que uma das frases do Obama é, foi uma coisa assim. Eu, é, é, como é que fala? É, perguntaram sobre o partido democrata, não sei que, aí eu lembro que ele falou uma coisa tipo assim, uh, few years ago we used to be the bad guys, uhum. né, tipo, eu acho legal ele falar isso, né, tipo mocinhos e bandidos, tipo a gente era os malvados, agora a gente, nós somos os bonzinhos, né, tipo nesse sentido, né mas... É, é bonzinho pra quem, mas tá bom, né? É, cara, Não, tá, os, eu tô os republicanos eu tô são muita cara de vilão de filme, cara. É, é uma coisa é... meio Meio assim. Você tipo... pega o, o Nixon, né? Tipo, o Nixon é, um é protótipo, assim. É a cara é de a vilão. Cara de vilão, Cara de vilão, né? É... né? Mas... ainda, né? Mas, mas voltando ao anacronismo. Hum. E aí eu tô advogando em causa própria. Tá? Eu tava contando, falando aqui na live, essa semana lançamos um vídeo liderado pelo senhor Carlos Ruas, e a gente fala de religião ou de coisas parecidas com religião no Brasil pré-invasão. Eu falar de invasão dos portugueses, ou dos espanhóis no, no, no resto da América, ou mesmo dos espanhóis no, no Brasil. Ou franceses. Ou franceses, inglês, ou o é, que holandês, quer que seja. É. É um, é um tipo de anacronismo ou eu falar não. disso faz sentido? Eu, é, eu, eu, acho que, eu acho que faz sentido é, o, o termo invasão porque de fato foi né, um, um, uma invasão porque não era uma terra que, que não tinha ninguém. Per, pertencia a eles, né? Hum. Até e, e daí criam-se né, várias é, muletas, vamos dizer assim, para justificar essa Invasão. Mas, Matias, eles tinham um documento que eles assinaram com os espanhóis, ratificado pelo Papa, que dividiu o mundo ali em dois e falou: daqui pra cá é meu e daqui pra cá é seu. Tinha um documento, pô. Não, eles tinham um amparo legal na lógica deles, <laughs> lá, lá, da, lá da Europa, mas é, como até o próprio. É, é curioso, né? O, uma das lideranças guaranis no Rio Grande do Sul, né, o CPT Ajuru. Ele tem uma frase que no, no contexto rio ela é apropriada tanto pela esquerda quanto pela direita, que é essa terra tem dono. É. É, então, por exemplo, os estancieiros utilizam Nossa, esse mote e o MST, que é muito forte no Rio Grande do Sul também é, nessa questão justamente da, da disputa pela, pela terra, né? Mas é, os índios, assim, é que a o o conceito de propriedade é diferente, uhum. mas no, na forma de organização da sociedade, né, dos diferentes povos indígenas que também não são unitários, né, que, é, tinham referência diferente, mas eles têm uma relação é, muito direta com a terra uhum. é, e com a cosmologia, enfim. Então, não é que assim eles é, que está justamente essa discussão toda por conta né, do marco temporal, é, mas porque ele a, a sociedade indígena ela tem essa ligação com a terra não como uma propriedade individual mas uma propriedade coletiva é, então um, e, e é isso né os, os antepassados estão enterrados né nesses territórios e... e e existia disputa também entre eles, né, uhum. é, e que inclusive, por território, inclusive né? por território, que inclusive isso explica é, também, no, principalmente no caso espanhol, né, na, na em relação tanto ao altiplano quanto no, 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 no que hoje é o México, porque os espanhóis eles é, teceram alianças, né, é, com outras etnias, né, que não e daí eu vou usar o termo astecas, né, que é, também veio de fora, uhum. mas para ajudar a explicar, ou com os incas, e daí cabe um parênteses também que inca não é a, o povo, o inca era a elite, né? era a, no, vamos, a nobreza, novamente, Sim. aspas, aspas. Uhum. É... Isso seria um anacronismo, Eu isso chamo é isso de nobreza. É, se, se, por exemplo, se você se referir ao... É... O império incaica uhum. é porque era outra, o, o, outro pensamento mas acho que é, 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 é muitas vezes uma, mais uma analogia tá. assim bem é, bem. mas de, fazendo né, as devidas ressalvas então o tanto no caso do Pizarro é, em relação aos incas e o Cortez em relação aos astecas eles faziam alianças com povos que eram subalternos a, a esses impérios para para ajudar uhum. auxiliá-los eles na, na conquista né que daí é, é o termo que eles utilizam né que é a, a conquista desses territórios né? são os conquistadores daí nesse movimento que vem da, desde a reconquista também da Península Ibérica e que explica né Depois a, a chegada aqui no, no novo mundo né? e aí eu vou te perguntar de outro termo que eu uso e que aí eu fico com medo de usar por uma questão de ser anacronismo apesar de eticamente na minha cabeça fazer sentido eu falar de genocídio dos povos que viviam aqui faz sentido ou não faz sentido no sentido da palavra genocídio mesmo de perseguição de um povo por suas características, ou isso foi mais uma consequência da expansão europeia na chegada aqui, ou isso é resultado Você pode precisamente... usar só a palavra massacre. Eu posso usar a palavra é. massacre, faz sentido, genocídio ou eu é viajando. É muito específico. É, é, então é, é justamente por isso, assim, genocídio é um conceito bem mais Pensa recente, né? né? É, mas muito recente, né? Da, da, da contemporaneidade. É... é um conceito derivado da Segunda Guerra. Não, anterior. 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 E dos armênios, não é? Não, não até, até o, o primeiro genocídio que consideram é da Namíbia, né? Do, do, dos alemães ah. no, ali no sude, su, sudoeste africano, né? Uhum. Ah, e, é, eles mataram quem? Do, eu não lembro qual que era a etnia é, ah, agora tá. de cabeça, mas foi nesse contexto, assim, na, no, no século XX é considerado o primeiro genocídio, tá. né? É, mas enfim é, eu, é, eu a raiz etimológica do, do genocídio assim o surgimento do conceito eu não sei é, okay. claramente então não prefiro não não entrar nesse nesse uhum. debate assim mas é. tem a ideia da perseguição de um povo ah, por sim. suas características como definição como... é, no, no caso eu acho que a, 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 a grande questão né, justamente de, desse, mom, desse movimento da conquista tem o um componente religioso né? porque foi patrocinado né, pelos reis católicos é, e nessa questão assim do, do avanço da cristandade. Uhum. Né? Então, isso eu acho que é o, o, o principal ponto, porque, inclusive, tinha a questão de catequese, né, de. É de aculturamento, né? Então são vários processos que ocorrem, né, na, nas Américas nesse sentido. Okay. Eu preciso... E vai, dá para usar? Vai pra não, eu ia falar eventualmente dá para, assim, mesmo que tenha sido uma conquista, não deixa de ser uma invasão. Isso. É. Dá para usar os dois termos? Foi uma, uma uma sim, porque justamente, né, pensando nessa questão da conquista, ele já é tinham consciência de que aquele território não pertencia exato. A, a, a eles, é. né? Eles estão justamente. Com... É uma guerra que eles inventaram. inventar pra, uma, uma pra guerra pra religiosa para conquistar e ter essa justificativa, né? Porque justamente tem um amparo. Da, da Igreja Católica, como o Emílio lembrou, por conta do Tratado de Tordesilhas. Né? As, mas é a as, conquista a, é mais heróica, né? A expansão. É. Então, o termo ah, conquista mas... é mais heróico. Nós conquistamos é, algo. É, conquistar é, o campeonato, U, tipo a do Brasil, É que vem da, da, das Cruzadas também, Sim. né? Tipo, é, é, no, na, na Idade Média é, f, foi esse conceito, né? Que... É, eu, eu vou te fazer uma, uma outra pergunta que não, não é de resposta fácil. Tá tendo guerra na Ucrânia e na Rússia. E, cara, a história da região. Se a gente for contar a história ali do, do Cálculo, a história de onde tá acontecendo a guerra é uma história que data de origem da Rússia lá atrás. É, século X. Tipo. Eu, tenho, eu, como biólogo, tenho um pouco de dificuldade, mas não tanto. Até onde você vai voltar pra me explicar por que a guerra tá acontecendo? Entende Ué, a minha pergunta. O peixe Não sei se saindo da água é, no é. Quando o peixe ucraniano foi comido pelo lagarto russo? E até que ponto eu volto pra justificar? Ou isso é muito relativo? Depende do evento que você tá falando pra eu conseguir usar esses eventos pra explicar é, a guerra que tá acontecendo agora. É, é que é, a gente até brinca no Chá de Zerbal, né? que o, o, o redentismo. Principalmente na Europa Oriental, porque cada povo ali tem uma, tem uma, uma ideia, né? um, enfim, defende essa, essa bandeira do, do, do território, mas são. Daí você cria várias intersecções, né? Porque uhum. é, justamente por ser uma região que teve. passou por diversos domínios ao longo da história. É, se todo mundo quiser. É, retomar o que já lhe pertenceu não sobra não sobra <laughs> território nenhum né então virou um país só de é povo só, de são, são várias camadas uma em cima da outra porque vários impérios passaram por ali né é, os hunos bateram ali na porta os mongóis quase chegaram enfim é o império romano os búlgaros, os búlgaros enfim cada, cada um tem assim é, pensando né nesse movimento chauvinista, né e é, que a, ganhou muita força justamente depois né da, da dissolução do, do bloco socialista né que esses nacionalismos vieram à tona né até porque é, claro a, a união soviética também é, passou por cima também mas tinha né o conceito do internacionalismo né porque não é, daí era, não era uma questão de uma conquista nacional era uma questão é, ideológica, né? Era uma conquista ideológica, né? É, até hoje na Rússia, me corrija se estiver errado, eles chamam os oblastes lá, eles chamam de repúblicas, né? Sim, São várias repúblicas se, se, dentro sem da. Sem várias Rússia, repúblicas, lá. que é uma federação, né? A Rússia é uma federação de várias repúblicas e daí é, a, a, as autonomias, né? São, é, enfim, é, é muito difícil para a gente tentar imaginar o funcionamento até pela extensão territorial, né? Mas é, no caso da, da guerra da Ucrânia, é, é muito isso: assim, né? dessa retórica nacionalista que ela retoma né? de tempos em tempos, é, pensando justamente num, numa idealização do passado, e que é, o Putin, por exemplo, ele, ele tem né? na, na, na narrativa dele né? é, tanto questões do kizarismo, do período soviético, porque criam uma amálgama né? de, de referências, pra, mas para justificar uma presença né da mãe Rússia em hum. todas essas regiões que estão em disputa né? mas, mas... É, mas o, o Putin ele usa muito daquele negócio de, do passado glorioso né? é, é, é mas é, é justamente que... para mexer com, com o bril né é. porque justamente após o fim da, da União Soviética é, houve né um, um empobrecimento da, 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 da população perdeu-se né, é, alguns referenciais assim é, e mexeu com orgulho mesmo né uhum. é, então tipo é, é, essa retórica que ele faz é, pra, é justamente para se manter nessa posição de reconduzir a Rússia né para justamente esse passado glorioso né é, fala vai vai lá. Lá. é um pensamento muito, é muito muito problemático muito perigoso né <laughs> Mas que, mas que tem tem ressonância, né? Assim, não é à toa que ele tem tanto assim. apoio interno. Apesar de ter uma oposição é, minoritária, mas, mas tipo... E que escorrega eu, muito, também, né? Também. <laughs> escorrega. As janelas são muito grandes em lá bebê, na é. É. <laughs> não, um, um dos meus orgulhos é, pessoais, assim, no no xadrez verbal é a criação de alguns conceitos como é, a defenestite, né? Que um <laughs> monte de gente acaba é verdade, reproduzindo. Ouvi, é assim, então, tipo... Qual, qual, morre qualquer oligarca aí, qualquer opositor do Putin, de forma misteriosa. O pessoal <laughs> já me marca no Twitter, é. assim, fala Defenestite. Eu, eu vi um vídeo maravilhoso é. ontem que tá o Kim Jong-un. Você viu esse vídeo? E o Putin, e pu... aí eles trocam taças, eles batem a taça uma taça na outra de champanhe, aí ficam os dois segurando a taça. E se, se olhando. Gente, o cara aí um olha pro outro nada nada triste, taça, mas... é é, olha outro. Eu taça. vou ter que beber, velho. Quem bebe primeiro? Que Vamos trocar. Que... Vai. É maravilhoso. Dando um contexto também, defenestrar é o ato de jogar o um amiguinho pela janela. Isso. E que <laughs> Isso. em Praga teve duas defenestrações. Olha só, duas defenestrações. Duas defenestrações em Praga. causa da morte, é. defenestrado. Defenestrado. É. Existem. Na Rússia, então? Ah, não. na Rússia é. É, você pode morrer de guarda-chuva também. Na Rússia, de guarda-chuva. É. É, guarda é que no caso de Praga, é que no caso de Praga, agora eu não vou lembrar de cabeça o contexto das duas defenestrações de Praga, é... que, que até parece um... que você está eliminando, né? um, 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 um objeto não, não desejado, né? tipo Praga, República da Repu... capital da República, República Tcheca, Tcheca né. É, mas foram coletivas, eram defesações coletivas, o pessoal ah, é. tacava os, os opositores da janela, assim, de forma é, maciça. Te, teve um dos oligarcas russos, que ele tava saudável, é. e uma semana depois ele derreteu. É, tava tá muito derreteu. calor. É aquecimento Não, ele, global. Na verdade ele é, é de gelo, esquentou. E é. é. ele morreu é. de guarda-chuva. Ele morreu de guarda-chuva. É, morreu de guarda-chuva. Uma das hipóteses. É que eles têm uma forma de injetar. Deram uma cutucada e ele guarda-chuva nele. Isso não foi confirmado. Injetar alguma coisa. Isso, a hipótese é que tinha um um. Mas que é Uma enzima de aranha. Eles falam que é uma um composto radioativo muito concentrado que. Tem um outro meme. Tem um outro meme também que é muito bom que tá o Mohamed bin Salman. Eu acho, junto com Putin, ele oferece. Café, daí eu, ele recusa e fala: Não, não, obrigado, eu sou alérgico a Polônia. <laughs> é, é é. é. Voltando ao tema, você não me convenceu ainda. Ou você me convenceu, <laughs> na verdade, mas a minha pergunta é: a história justifica a guerra? E aí, em sentido mais amplo, o que, que eu quero dizer? É a história da região ou é o uso. É tostinhos vende demais porque é fresquinho, ou é fresquinho porque é, demais. É... Assim, ou não tem. Não, não é pra, é, pra é, isso. é esse é esse paradoxo assim, né? Porque a a esto... tipo ambos o, o, os lados vão o seu buscar bom. justificativas na história. Sim. E tem ambos têm o seu e ambos têm argumentos cima... e ambos têm argumentos para para tal, né? Porque o próprio a própria Rússia ela surge a partir do rus de Kiev. Uh -huh. Então, tipo, a, a, a origem do que hoje é a Rússia vem é, do que hoje é a Ucrânia. Então, os ucranianos também têm essa. Oh, nós que criamos você. É, e a, a própria questão. É, daí não, não vou saber com profundidade também linguística, mas tipo. É, que, que as, as línguas têm uma origem em comum também, né? Enfim, são muito parecidas, assim, ao, ao, porque, claro, tá tudo ali dentro do, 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 do tronco eslavo, né? Mas o russo e o ucraniano são muito parecidos, assim. é de, Tanto até que o, os russos é, é, é muito comum se referir ao, ao ucraniano como um dialeto. Eu ouvi eu, eu uma história uma vez de uma menina que ela foi, era filha de. Ela dizia, né? Era filha de pais russos. Né, veio para o Brasil na época do, da, da União Soviética, mas aí depois uh, quando ela ficou adulta, não sei o que, ela foi visitar Moscou, né, e falasse assim, ah eu vou lá porque eu já sei falar Russo, né, falava com meus pais, chegou lá ela não entendia absolutamente nada e aí ela falou é mas meu russo tá muito ruim até que ela descobriu que os pais eram da União Soviética mas eles mas eram outra... ucranianos ucranianos e, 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 e tipo ela não sabia que o, o dialeto era que o dialeto, é que o idioma era outro né ela na cabeça dela não tinha entendido a... é, eu, eu, eu jogava a bola ou era o oposto eu não me lembro é, agora talvez enfim. talvez tenha sido inverso estava no lugar errado então é, é ela, é, ela, ela achou ela que ido, é. ela falava russo foi para Kiev não sei Bom, não então mas não tem lembro. uma questão também da, da própria é, aqui nas colônias geralmente tem essa cristalização da, da língua, né? Porque, por exemplo, eu jogava bola é, no horário do almoço lá no, no CP USP com um professor da filosofia, que eu não. Sinceramente, eu não lembro o nome dele, porque o apelido era Catarina. Uhum. É, porque ele é do interior de Santa Catarina, de uma cidade de colonização alemã. E ele era. E agora também não lembro qual que é. Eu acho que era ele era tradutor de Nietzsche. Ou Kant. Agora já Eu, tô, eu acho que é Nietzsche. Mas ele era muito bom tradutor de Nietzsche, porque o alemão que ele aprendeu era muito próximo temporalmente do Nietzsche. Já não tinha... É... Até porque o alemão Eu é uma língua... É, o, o alemão é uma língua muito de... Como, como se diz? Você vai somando, né? De aglutinação, aglutinação. Você vai aglutinando as palavras e criando novos conceitos, mas é uma, uma, uma língua... É que mudou né, ao longo da história mas então ele, tava, ele foi alfabetizado né, em alemão do século XIX da chegada desses imigrantes que depois acabam perdendo contato né, com uh, porque em uma época ainda que a Alemanha acho que não tinha nem sido unificada né quando começou a chegar esses, essas primeiras levas de, de imigrantes aqui para Brasil. Essa lógica é muito interessante. Porque se ouviu também do italiano falado lá no sul, hum. do russo também que é falado. Para em no lugares. tempo, japonês. É. é sabe, e sabe japonês que, também. Isso é muito bom para explicar o que o pessoal chama, entre aspas, de fóssil vivo. Sim. Né? Por é. que o Tuatara sobrou lá com a mesma cara, o mesmo formato, o Selacanto? A prova de que a evolução não aconteceu, o lá canta. Ah, então você vai falar então que os descendentes de alemão aqui não vieram, não vieram da Alemanha. Não, é. é, não, não é. falam é. alemão, inclusive. É, não falam alemão. É, é. Manteve, é. cristaliza, né? Eu dei um comentário aqui só rapidinho que eu peguei claro. de um cara que. Essa pessoa é muito até, desagradável. Até imagino quem é. muito desagradável. Comenta toda Ele hora. chama Felipe Figueiredo Tracinho Xadrez Herbal. Prazer, e aí, Felipe Matias. Assim, ó, eu ainda não tinha visto esse cabelo aí. Eu tenho uma explicação, <laughs> Felipe, que é assim, ó. Quando o seu time fica 15 anos sem ganhar nada... Quando ele ganha, você tinge o cabelo. É isso que acontece, entendeu? Eu, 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 eu quase fiz... te chamei de Carelli quando É, você... então, eu fiz uma promessa. O, quando o Caleri fez o gol, eu São Paulo foi campeão, eu é. vou fazer o corte igual do Caleri. Chegou segunda-feira, eu deixei meu filho na escola, ali no Butantã, vou, tava, tava voltando pro apartamento, parei no barbeiro ali do bairro, falei, ó, quero o Caleri. É, é isso. É, isso né? Ele já sabia. tipo, E tinha um outro menino São Paulino Igual. também tava descolorindo o cabelo. Sou... Vários São ah, Paulinos. Não, você sabia... vê pela rua aí é um monte de gente tem. tá com o cabelo descolorido. É o cheiro da de, naftalina ô... da camiseta do São Paulo que, <laughs> que saiu do armário e o cabelo ô, Emílio, loiro. Ô, Emílio, é Emílio, é, é, você falar que depois que o time ganha, é. É, o time ganha depois de 15 anos, tem que, tem que pintar o cabelo, é. ou despintar o cabelo vindo de você é algo que eu acho que ficou muito interessante. Muito, muito, muito. <laughs> ah, Pode ser a barba muito também. Pode ser a barba. Pode é. ser porque o Caleri é, ao contrário, já que é o contrário. É, o Caleri, Caleri reverso. É o Caleri, é é o Caleri. Vira, o Vira o quadro. Vira o quadro. Vira o quadro ao contrário. É a cara do general de <laughs> Gente, vai mandando o superchat, daqui a pouco a gente vai começar a leitura. Mas ele pagou? P lógico que ah, não. não. Felipe Figueiredo ah, Eu peguei o comentário dele pe pesquei aqui sem querer. Ah, Acho tá. que o Felipe. Mano, não mandou o super superchat? Lógico que não. achei que você Então o Felipe Figueiredo tem algo parecido com o Carlos Luz. Eu não entendi isso, Carlos Luz. Eu que sou entendi. um cara que te defende sempre, ah, não né? ah, Não, mas eu, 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 eu tô brincando. O, fi, o Felipe. É um dos meus amigos mais mão aberta que tem. É, inclusive, eu falei do Chacarita, a primeira camisa que eu tenho do Chacarita. A primeira, a primeira camisa que eu ganhei do Chacarita. Eu nunca tinha ido pra Argentina, o Felipe foi antes do que eu e comprou pra mim. É, eu, eu, em 2007. Eu preciso defender o meu amigo Carlos. Ele também é uma das pessoas mais mão abertas que eu conheço. Você é. chega, ele te cumprimenta. Ele faz assim: ó, opa, tudo opa. bom é. com você? Com a mão, a aberta. mão aberta. Os cinco é. dedos, é impressionante, é, é incrível. Obrigado. obrigado. É, é muito incrível assim o que o, que o Carlos faz. Não, tô te eu elogiando, é porra. Eu tô te elogiando, cara. Eu estou achando algo estranho aí. A gente tá tendo uma conversa. Eu, você e Carlos Duas. É. Acho que não foi um elogio. Não. Não. O Carlos Duas, é confiado. claro que foi, Carlos Duas. É. Você não foi um elogio? você Não, achou eu, que eu... Sim, senti esse elogio. Fiquei ele <laughs> da mão aberta. E eu falei a mesma coisa a de, aberta, de você. E o pirula, pra mim, começou a rir. <laughs> aí o pirula não entendeu o meu elogio. É eu, ele tava com é, dificuldade de entender eu, o meu eu, elogio. Eu, eu acho que eu entendi errado. É, verdade. é eu acho tá, que o pirula. Eu vou refletir sobre isso. Reflita sobre isso, Carlos. Cara, a gente tava falando e indo para os nossos finalmente a gente falou muito de estrutura de país e aí agora falando da Rússia para explicar conceitos a gente nem entrou com profundidade em Rússia e em Ucrânia se vocês quiserem ter acesso a todo esse conteúdo xadrez verbal Escuta, e tem toda a ah, história. A gente não aguenta mais. Não aguenta, é uma é, guerra, é, deve, tá mais, um taco vai ser um deve estar um saco esse insuportável, é, porque não vai acabar, inclusive. Não, né? é, vai ser uma guerra de longa duração. É guerra. tipo a Primeira Guerra Mundial, que achavam que ia acabar em algumas semanas e durou quatro anos. Eu ouvi no xadrez verbal que, que existe bem, uma tendência de virar algo meio Coreia do Norte-Coreia. Isso. A gente tá apostando tá nisso, que vai Como ser. Como assim? As, Vão as, dividir a Ucrânia? Não, as, não. Coreias, as Coreias nunca assinaram um paz Um tratado de paz. Um ah, um tratado de paz né? tá. Então, eles estão em estado de guerra. Apesar de não ter agressões desde 1953, as Coreias estão em guerra. Elas estão em guerra. Tá. a fronteira inclusive é uma zona desmilitarizada. Né? Elas ficam assim, ó, oh, se eu quiser, é, é isso, é isso. Não, tá é a linha no chão isso. e fica o, ó, oh, se eu quiser. A, a, ali no há 40 anos assim. Ali no paralelo 38, o pessoal fica tipo um olhando para o outro que tá fazendo, assim, é. tipo, é. fica circulando, fazendo exercício, mas tipo, não tem agressão, mas eles estão em estado de guerra 70 anos ou 70 anos né? E agora agora é... hum. olha a cultura, olha a cultura. Isso é tão, tão sério que os homens coreanos são obrigados a cumprir o serviço militar Sim. de dois anos até os 28 anos. Com poucas exceções. Com poucas exceções. A Coré Coreia do Sul? A Coreia do Sul. O, do Não, sul. Do sul. o BTS, por exemplo, ah, é. tá em um, tá parou a carreira porque os artistas da maior banda coreana foram obrigados a cumprir o, o serviço militar. O, o som que hoje é, é, é o melhor jogador sul-coreano, sul tá no Tottenham, ele só conseguiu a dispensa do, do exército porque ele conquistou a medalha de ouro nos Jogos Asiáticos, que aí, é o correspondente. É, é, é tipo, consegue... tem umas exceções caso você seja muito virtuoso, ah, assim. Agora eu... ah, mas, mas isso daí que você falou é que nem o Elvis que foi lutar na guerra, né? Não, mas. Mas, mas, é, um Elvis mais... é um, mas ele tem que fazer serviço militar. Não, mas mesmo. Por exemplo, o, o, falam que o, a carreira dos caras acabam, inclusive. O, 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 o Muhammad Ali, por exemplo, se recusou a lutar no Vietnã, né? Ele tem a, a famosa citação: nenhum Vietcong me chamou. De N-Word, uhum. é, e ele acabou sendo detido, perdeu a medalha de ouro que ele tinha conquistado nos Jogos Olímpicos de Roma, porque se recusou a. Jogou a, a medalha no Rio, inclusive, né? Tem, tem uma história... não, não, não. Quem jogou a medalha no Rio foi o Carmelo Anthony. Sim, que, que também jogou. E o era de bronze, porque ele não, <laughs> não, gostou não, não, não gostou da medalha. E aí, o que, o que eu aprendi no Teadrez é. Herbal é que provavelmente esse conflito vai virar meio. Ele, o que eles estão. Fazendo a entendi. leitura vai virar essa zona de guerra constante? É porque já que fica porque já meio né, é, militarmente, né? Já chegou assim no ponto de não retorno, assim, uh -huh. né? De tipo não é, ou, ou vai por finalmente? É, mas e que que, não, não, que não, não vai não vai. Que não vai. É, então é vai ficar essa coisa assim daí é é, é meio daí eu entendi a analogia do ruas porque a, a Primeira Guerra Mundial ela tinha essa impressão de que não acontecia nada porque os avanços eram muito tímidos uhum. assim né e é, é, criou-se nesse né, conceito da, da guerra de tincheiras é... anda dois metros, é, volta é, dois metros. E, e, e volta, volta... muito por, é, por, poucos por, metros. por por e é isso é e é uma quantidade de recursos que é despejada que não Chega vai acabar hora... não compensando né uhum. mas daí tem essa questão justamente do orgulho nacional né enfim é... Que também não vão abrir mão, né? Tá. Porque isso vai ajudar na retórica tanto do Putin quanto do Zelensky. Cara, indo para a última pergunta antes de abrir pro chat, antes da gente bater o último papo. Cara, cada vez mais eu, e aí sou eu, e aí voltando ao que nós estávamos conversando antes da live começar, entendo menos esse conceito de nacionalismo e de, por exemplo, ah não, vamos defender o Brasil por causa das cores do Brasil e tudo mais. É... faz sentido isso para você e aí indo para um ponto de vista de, da sua interpretação de mundo quando você se define anarquista por exemplo cara qual que é a relação disso com esse conceito de nacionalismo porque todos esses conceitos eles são conceitos artificiais que a gente gera para justificar coisas que na verdade não existem é, de verdade. Então, como que isso rola para você é, e como você entende. E o anarquismo isso? deve bater de frente com o nacionalismo. Sim. Né? Não então, se converte é, totalmente. Né? Não faz sentido, né? É, que, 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 o, o anarquismo tá dentro de, um, de uma corrente maior que é o socialismo. Né? O anarquismo é uma Sim. forma de socialismo, socialismo utópico, né? Que vem lá do Proudhon, enfim. É, então, ele justamente quer romper fronteiras, né? É, e eu acho que isso tem a ver também com a, a, justamente com, a, com esse mesmo encantamento que eu tive criança, né, com o Uruguai, mas essa questão de, é, de ali é conhecida como a, a fronteira da paz, uhum. porque já tem mais de Dois séculos que não tem guerra ali, né? Entre os dois países é uma convivência pacífica. Quais países o Brasil e o Brasil, Uruguai? É lá naquela cidade que ele tinha A, comentado, lá na no cidade da do, lá. Do, do meu pai, que o último é. conflito que teve lá e não foi em, entre os dois países, foi guerra civis. Que daí tinham participação é, de mercenários de, de ambos os lados. Foi no começo do século passado. É, na guerra civil no, no Uruguai, também na, no contexto da revolta federalista no Rio Grande do Sul, e depois na revolta é, liberal também no Rio Grande do Sul no, nos anos 20. Mas daí não era diretamente entre os dois países, né? eram questões uhum. internas que extrapolaram a, a questão da, da fronteira. Mas a, essa questão do nacionalismo, assim, até como anarquista, porque. É, é, é muito essa coisa, tipo, quando a pessoa ela se volta, vamos dizer, contra o próprio país, né? Vem essa uhum. coisa, ah, é um vem de pátria, né? Não tem amor ao país. E tem um, uma rima de um rapper carioca chama Sante que ele fala: é, odeio meu país, amo minha terra, não confunda minha vontade de paz com a ausência de guerra. Uhum. É, então isso, tipo, era uma coisa que eu sempre pensei assim, porque, tipo, eu. Eu gosto, do, do, eu, eu gosto da terra aqui, eu gosto de São Paulo. Tipo, sou nascido e criado aqui há 37 anos. Não me vejo morando em outro lugar. Nunca não, nunca passei mais de um mês fora de São Paulo. Com todas as contradições que tem, é, é o meu lugar no mundo. Mas eu não me ufano. É, é isso, tipo, eu me reconheço. Corduco, é, sim, sim, eu, é. eu, eu me reconheço como é, brasileiro, enfim. Nessa, é, vai colocar lá nacionalidade brasileira, mas eu tenho uma, uma mentalidade internacionalista, e, mas eu não me ufano é, e não passo pano para as questões que o nacionalismo brasileiro é, acaba invocando. né e, até, e que daí sempre também tem esse acompanhamento né, de um discurso. De classe, de religião, que é, vem daí o, o, o combo inteiro, né? Então, a, a minha relação assim, com, com essa questão nacional, e mas é, é foda assim, né? Também, porque quando eu tinha 13 anos e não era. não tinha ainda ideais anarquistas, eu pedi pro meu avô me levar uma vez para um desfile do 7 de setembro. Que é aquela coisa, uhum. né? Meus tipo, tanques na rua, caramba. E felizmente a gente não conseguiu chegar a tempo do desfile, então a gente só viu, eu só consegui ver o desfecho do desfile, assim, daí já tudo, aquele final de feira, de assim. Horrível. É, tipo, porque eu lembro, a gente foi de metrô, que era lá no, no Anhembi, né, o, rolava o desfile aqui em São Paulo, no EMB. até dizendo que é o dia da grande lavanderia, né, só tem é, tanque e trouxa na rua. <risos> é. <risos> aí aquele foi é, falou. daí a gente a gente foi de metrô metrô rolou um incêndio no, no, no metrô que que no, no vagão que a gente tava daí demorou um tempão para gente conseguir embarcar e pegou o final então não, eu tive essa esse desencanto assim né mas porque justamente essa é, vendem isso né para é, gente o, o estado né é, incute isso até na nossa geração, né? A gente tá aqui na casa dos 30, 40 anos, que nasceu ali no final da ditadura, na redemocratização. A gente ainda pegou, sei lá, o SPB Opa, na, na, a, na escola moral e cívica. Cantava eu, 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 eu não peguei por um ano. Eu peguei, eu por tive aula um de SPB. Eu, é Na hora, tipo, um ano antes não. de eu entrar no. no... No, no fundo de dois, né, digamos Sim. assim. É. Aí, aí eu... Então, então tinha isso. Isso vem da escola, justamente hum. é uma coisa que que tentam, né? É, aqui, por exemplo, no, em, acho que é uma lei na, federal, né? Porque nos eventos esportivos sempre toca o hino do, do Brasil, né? E, inclusive eu falei anteriormente né, que eu acompanho também o basquete do, do São Paulo. Na, nas mo, ditas modalidades olímpicas né, o futebol é, mas é, também, mas é, chamam modalidades olímpicas tudo que não é o futebol é, tem muito atleta militar e quando canta o hino os atletas militares, eles fazem todo o... ritual. O ritual. Uh, ritual, ritual. continente. É, o, é, o continente pose, assim. O é, isso sal... ocorreu muito na Olimpíada. Sim, não, não mas mesmo... Tem no, o, time, mesmo no o time do São Paulo uhum. tem dois atletas que são da Força Aérea. Eles, inclusive, eles jogam com um... um tipo um... Abraçadeira. Um decalque né? ou, ou, uma, ah. ou uma abraçadeira com a, a, as armas da, da Força Aérea, né? é então e isso fica muito evidente assim fica muito nítido assim né você vê qual você consegue reconhecer quais são os atletas militares mas fica essa coisa assim tipo toco e tudo eu eu sinto eu não, não, não gosto de participar desse, desse tipo de ritual não tenho esse, a própria questão da bandeira também né que é, aquele clássico, né, são o verde das matas, o amarelo do, que do é ouro, verde. que não, é Bragança e Habsburgo, né, uhum. tipo, são as casas reais, assim, não tem, e até a, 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 bandeira do, a bandeira do Estado de São Paulo, ela foi, como é o nome daquele escritor maldito que escreveu a carne, é o Júlio... Não vou lembrar. Enfim, o escritor ali do final do século XIX, ele tinha pensado essa bandeira para o, o Brasil, né? Porque... Cadê a produção que é, tá pesquisando ali? Escritor eu... de A carne, é Júlio. Sobrenome Jú... muito. Já tô pesquisando, já tô pesquisando, já, tô pesquisando, é. já tô pesquisando. Mas Esse... continua. E ele tinha pensado a bandeira. Ele tinha ficar... a bandeira <laughs> ban pensada a bandeira para o Brasil, mas daí acabaram justamente reaproveitando a, a, a bandeira do, do Império, né? Só trocaram, né? O, o símbolo no a meio. A coroa, o, o ramo de café, enfim. É... Por algo maravilhoso, P pelo céu e progresso, o céu e ordem de não, progresso e progresso. É e daí tem até, e, e era pra ter o amor, mas os milicos suprimiram o amor porque daí já é demais. Aí já é demais né? Era né? pra ser amor, amor, a ordem, ordem e progresso, progresso, que era um lema positivista. Então no, na, na, no governo deles não ia ter o ministério do namoro. Não, não, não. É. não, não, não. É. Então os milicos acharam ó, esse papo de amor é demais. Ordem e progresso a gente entende. Já, até dá, e, até dá. faz sentido, até mas dá. amor. Mas daí... olha como você é leviano com a quantidade de bomba perigosa. Que eles compraram, eles acreditam é. no amor. E Viagra. Também. É. É. E Nutella. E no progresso ah, Preto. E, leite condensado. Com e desesperados leite condensado. com o fim do amor. Com o fim do Desesperado. amor. Desesperados, é. Tanto que eles compram, eles usam nosso dinheiro para comprar bomba peniana, Viagra e leite condensado. O leite condensado faz parte? É. Aí você tem que perguntar. Você usa Fá a imaginação, é. Pedro. É, então... <laughs> olha lá, olha, lá, olha lá a voz da consciência, Fábio. Então, um tal de Felipe. De novo, né? O mesmo. Ah não, Mas... que nojo! Júlio Ribeiro. Júlio Ribeiro. Júlio Ribeiro, isso. Júlio Ribeiro. Ó, oh, estamos indo para o sinalmente. É, eu, super... eu, eu fiz uma vez um vídeo sobre patriotismo muito parecido <laughs> com as suas opiniões aí. Ele é muito xingado. Dá, Ele imagino. é muito ah, entendido. É. A gente podia falar também que defender que você é paulista e que você é o motor do Brasil não faz o menor a fucking... Locomotiva. A locomotiva. do Brasil não faz o menor fucking sentido. Presta atenção no que você Aliás, tá um dos textos do xadrez verbal, lá do comecinho, é muito interessante. Era, tipo, um... E se São Paulo ganhasse a independência? O que que ia acontecer? E aí tinha lá todas... Toda a discussão de do a discussão, do que aconteceria. Tal, é, né? então. Mas é interessante. Mesmo. Era, tipo, o que realmente São Paulo tem, o que não tem e por que que não ia funcionar. Né? Não, é, pra ninguém. Faz, faz e, e os caras começa, os cara começa a revolta em julho, né, que é férias escolares, nem pra garantir um feriado. <risos> The <risos> The sempre, é. sempre a gente só descobre que, que o 9 de julho é feriado depois de adulto. É. Quando você tá no mercado Exato, de trabalho, né? porque, você porque quando, quando você é, é, você é, é estudante, estudante não faz diferença você nenhuma. nem percebe. Não percebe, né? Nem percebe. É. Vamos para os nossos super chatos, que senão a gente vai segurar uma Matias aqui mais do que devemos. Uh -huh. O Thiago Dornelles já joga a polêmica. Salve elementos e Matias. Tem um famoso perfil no Twitter que recentemente fez uma longa reclamação com a temática do nome e quadros do xadrez verbal. Porque xadrez não é popular. E que as pessoas não entendem. Pode comentar? Um anarquista elitista? Você é uma vergonha de ser humano. Ué, mas isso não é anacronismo. Não. Não, é, é, é curioso assim. A, a... O, o nome foi, foi pensado pelo, pelo Felipe, né? Inclusive, eu não sei jogar xadrez direito. Eu sou uma oh, seja. negação. Oh, e o, é curioso que a gente tem muito ouvinte que começa a ouvir o programa achando que é um podcast sobre xadrez. Inclusive, estava conversando anteontem com Eu estou há quatro horas ouvindo e até agora, agora eles não falaram sobre xadrez. Eu estava conversando anteontem com. A parte, quando estava na Inglaterra, falaram do rei, até ah, não até... Agora estou esperando. No cavalo até agora. <laughs> Mas eu tava falando com o um Rapper X outro dia, que é um ouvinte também nosso. É, tava num evento no Centro Cultural São é, Paulo Twitter com ele. Também, não, né? <laughs> e ele falou também: começou a ouvir o programa porque ele joga xadrez <laughs> e queria ouvir alguma coisa e, tipo, caiu no programa e começou e a ouvir. se assim, continuou, né? Caminho, e, sem volta. caminho sem volta. Mas, eu, não, não sei, assim, eu, eu acho que é mais pela metáfora mesmo, é. né? Do, é. pô, porque eu Xadrez é um jogo que surgiu justamente tentando, né, colocar... É... Uma, fazer uma analogia né, da, da luta né, entre o oposto. É, o tabuleiro. O binarismo. As peças é, estão no tabuleiro. É, e daí você tem a representação do clero, da, Sim. Do, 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 da, do exército, do, do, da classe do... trabalhadora. né não, um o, o peão não é, recua. Não é, é bonito é, é. isso? O peão não recua, é claro. Tem o pessoal <laughs> empurrando, é empurrando atrás, ele. Velho, tipo, vai, vai, vai. Pra, com a, como, é, como é que é a. a não é a. A baioneta, né? É. Tu, tui, tui, vai. Não, e assim, e, e eu, eu recomendo assim, para quem acha que o, o xadrez é um jogo elitista. Tem lá um projeto muito bacana no Grajaú. Tem um grupo de rap que chama Chemalami, que é Cheque Mate La Mission. E eles hum. fazem apresentações de rap com com Xadez, assim, que faz, fazem campeonato, organizam. Assim, então, tá a molecada ali na quebrada deles no Grajaú, todas sabem já jogar, jogar Xadez. Em Cuba. É, é muito é... incentivado, incentivado né? nas escolas. O próprio Che Guevara era é, enxadista, né? então tinha essa valorização. Assim. Então eu não acho que seja um jogo elitista. Né? Não. É. Não, Até mas porque. Esse foi qual é? O perfil do Twitter. O rapaz falou para você comentar o que o perfil do, ah, do já, é, A gente recebe muito hate. E assim. Tem youtuber de xadrez hoje que são muito o, legal, não o, tá, o, o O xadrez foi. E aqui. Foi revolucionado pelos computadores e tem é. canais de xadrez que tem milhões de visualizações analisando 6 horas de vídeo. Tá Não, eu e, eu, eu e, assisto é. o, o Campeonato Mundial de Xadrez Magnu, então um Carlsen. Né? E, Magnus e, Carlsen. e Magnus Carlsen e, e Magnus e e, Carlos, tem muita questão também do, so, do soft power, né? Do xadrez, da União Soviética, Sim. né? Enfim. É, então, até o, os, os blocos a gente coloca algumas músicas com, com essas temáticas Bom. também, né? Excelente. Próxima, Fábio, vamos lá. Vamos lá. É... F... Gabriel Franck. Fala, Matias. Acompanho o 15 desde 2016. Gosto, Gosto muito. O... Se puder falar um pouco sobre sua afinidade com vertentes do anarquismo e quais você acha mais interessantes? E também sobre anarcos na América Latina. Anarcos pode ser várias coisas, né? <laughs> Não, de corrente assim eu não, eu não tenho nenhuma específica assim. Eu acho que até falta muita leitura assim também para uhum. mim assim para ter uma corrente própria. A, a minha questão com o anarquismo é muito assim da do, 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 do agir local, né? Porque eu, eu, claro, não tenho, não acho que a gente vai virar uma sociedade anarquista. É, então é, tem claro tem alguns exemplos assim né de zonas autônomas né em Rojava em Cristiana em Copenhague em... o próprio zapatismo né flerta com, com algumas questões também do, do anarquismo tem muito admiração pela, pela luta zapatista assim mas eu não também não, não gosto de, de rótulo, rótulos assim né? também, uhum. não, também acho que falta um pouco de, de leitura assim para eu é... Discutir de, e discorrer sobre É, correntes. discorrer sobre... É, justamente. Eu, eu acho até pro, o anarquismo é tão... É, é, pequeno, assim, né? Tem tem, tem tem tão pouco alcance, né? Uhum. É, que também não, não adianta ficar muito... É, criando, né? Richas, assim, que acabam ocorrendo, né? Por, por próprias questões, assim, porque... Realmente, quem quem já frequentou alguma reunião, alguma... É, evento anarquista sabe como é complicado, né? Justamente porque tá sempre em busca do consenso, uhum. né? E a organização não não é da noite pro dia, né? Então, é... e falando do, do, dos anarquistas na, na América do Sul, né? A gente teve é, no, no Paraná, né? Colônia Sicília, né? Enfim, tem a FAO, né? A Federação Anarquista Uruguaia que é, tem mais de 100 anos aí de luta, né, no, no próprio futebol, o acho que um caso famoso é o Argentinos Júniors, uhum. clube onde surgiu o Maradona, que foi fundado por anarquistas, o primeiro nome inclusive era Mártires de Chicago, é, no Chile, né, tem diversas organizações anarquistas, Valparaíso é uma cidade muito interessante, assim, que é, ela é, Toda dividida em cerros, né? Então aí tem alguns cerros que tem ali liceus, enfim, é, que tem grupos de estudo, de leitura, é, bibliotecas. É, foi meio nessa vivência, assim, né? Tipo, conhecendo o trabalho localmente. Eu fiz parte da gestão é, durante três anos mais ou menos, de um de um espaço autônomo aqui em São Paulo, que era a Casa Mafalda, que funcionava ali na Lapa, foi funcionou de 11 a 16, eu fiquei de 11 a 14, mais ou menos, mas que a gente, é, enfim, teve várias tetas, assim, né, mas conseguiu é, ter um trabalho de formação muito interessante, inclusive com cursinho popular, né, grupo de estudo, apresentações, então... É, era um centro comunitário, assim, que funcionou durante cinco anos, mas a gente não tinha mais perna, assim, uhum. depois de várias questões internas. Boa. É, Fábio, vai lá. É o Lucas Moreira. Ele falou uma coisa que é super comum, no, muita gente falou no chat, que é assim: Felipe e Matias são a salvação em tempos de deprê. Falaram muito da época também da. Né, da pandemia que ajudar, que vocês ajudaram muita boa. muita gente boa. As ah, Participações ele... do Átila justamente a, foram incríveis. A gente é muito grato ao Atila, que foi um cara muito generoso assim, né? Porque é, ele, enfim, foi muito requisitado, né? Do, durante a pandemia acabou virando uma das Tava principais da onda, vozes, né? E ele que se ofereceu é, para somar com a gente porque ele achava interessante Trazer um panorama do que estava acontecendo na pandemia no, no resto do mundo, né? É, e tentar né? aprender com esses exemplos e difundir. Então, ele ofereceu o tempo dele, o conhecimento dele, é, na abordagem mesmo, né? Ele, uhum. ele tem uma relação muito próxima com o Felipe, né? Eu não conhecia ele. É, Pessoalmente. Não conheço ele pessoalmente até, a, hoje. até hoje, assim, né? Porque a gente. Eu, ele foi uma das pessoas com quem eu mais interagi durante, durante a pandemia, mas sempre de forma virtual, né? Mas eu sou. A gente é muito grato ao Atlas, né? Por, por essa parceria aí que durou cerca de dois anos. e... Primeiro, né, de uma semana, semanalmente, depois quinzenalmente, depois felizmente, por conta da, da própria superação né, desse, desse período que a gente viveu, daí com alguns, uhum. algumas participações especiais. mas E foi curioso porque ele foi o primeiro convidado do repertório no começo de 2020, quando estava começando né, os, os primeiros rumores né, em relação. O surgimento do vírus, ele já fez tinha feito alguns alertas, e daí depois ele se ofereceu, né? Pra ajudar a gente na, na cobertura. Beleza. Excelente. E, cara, realmente um puta de um trampo muito foda, de vocês, inclusive. Vai lá. Obrigado. O Paulo BSA mandou vários joinhas. Muito obrigado, Paulo. E também. Pilula me salvou do Rap Richard. Quem é o Rap Richard? Obrigado. É, fala assim de nada, fala de nada. mais é, não, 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 não comprometer. Fala também. de nada, é, fala de é, nada. Que bom. Que bom exato, é aí, aí. Bom. é melhor não falar nada. Feliz Ricardo. Quem é Happy Richer É, mas fala, obrigado. Fala assim, eu Valeu, precisando, obrigado. tô aí. É, deve ser aí, parente do <laughs> Edgar Richer. Do Herbert, do Herbert Richard. Richards. Herbert Richard. É, não é Ergart. Quem é... que é Ergart Richards <laughs> Eu não sei quem é, que é o Richard. Também tô na mesma. Herbert. Herbert era, era o estúdio o de o dublagem. O dublagem. É. E o Herbert O Ergart que você falou que eu não entendi. É. Quem era que é o Ebert? Eu não tenho a menor ideia. Ah, não sei. Vai lá, vai lá Fábio. Desculpa não, não agora. <laughs> Ó, oh, também. Estão comentando sobre seu cabelo, né? De forma efusiva aqui. E o meu não é o, ah, não, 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 não é é o meu, né? né? É, é, <laughs> não é o meu? Acho que é o seu. Eu suspeito que seja de três <laughs> dos quatro que estão aqui. <laughs> Carlos os Oi. Eu também. É... O Renato Schmidt falou: Caramba, que susto. Entrei na live e pensei que você odeia o Furlan. Ó, mas geralmente me confundem mais com o... o que faz o Julinho. O. É, ah, o Julinho da Van? É, qual que é o, o nome? Choque de Cultura? É, eu não lembro os nomes. É que deles. o Daniel Furlan é um dos membros, mas o, o nome do ator agora me, me fugiu. Mas é o que faz o Julinho. Inclusive, o ah, Parrudinho, Julinho. É, mas que inclusive um cara que me seguia no ex-Twitter é, falou: Ah, oh, eu comecei a seguir você porque eu achei que você era o cara do Choque de Cultura, mas. Curtir aí o que ah, você tá sim, escrevendo. Sim. É, é. É. Tem, tem alguma semelhança, sim. É é. O mas, cara. Mas com o cabelo agora. Eu não, mando... agora com esse cabelo não, é. mas quando o meu cab... meu corte anterior também falamos que eu, que eu lembro o protagonista da série Bear, também. que é todo narigudo, sim, com sim. olhos bugalhados, <laughs> O Bandidos Molhados também, o Daniel Stern. É, eu acho que o Bandidos Molhados, a coisa é. que eu lembro mais. <laughs> Le... ah, o Julinho Davan o Leandro Ramos. Leandro isso. Ramos, isso. Vai lá, próxima. José Felipe. Félix Ladeia Rodrigues, essa é a fina nata intelectual da divulgação científica e da cultura brasileira. Parabéns oh, pelo trabalho. Olha, é, ele, é, se ele tirar o parabéns pelo trabalho, isso pode ser tanto um elogio quanto uma ofensa, né? Essa é a nata da divulgação científica. Não, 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 não. Sabe o que eu gostei? Por isso estamos assim, né? Sabe o tipo... que eu gostei? É. Me chamou de fino. Ah, é, tá vendo? Ai, é. Há quantos anos você não ouviu? Nossa senhora, acho que eu é. nunca fui fino, na verdade. Né? E né? Também né? É. a gente Brancão. Barbosa e a Brancão, mandou um é sticker. Assim, é. Valeu, valeu, obrigado. Uh, agora um pouco mais aleatório. Luiz Magalhães Menezes. Qual a experiência de vocês com RPG e Magic? Jogou RPG? Uma. Nenhuma, não, zero. Não, não, não sou, eu, eu, não sou bem, próximo. Eu, eu tenho passado de, eu de tenho, RPG, eu, eu tenho Magic, dos dois. Eu tenho meu deck até hoje, Magic. É um deck verde e branco. De encantar criatura. Pirulinha, RPG Magic. Bom, RPG, eu jogo a, a, jogava, né, quando era moleque, tal, não sei o quê, bastante até. Eu tive. A, a, comecei a me contactar com RPG, nem na época aqueles livrinhos solo, né, que Nos... você comprava. Livro-jogo. Né? Isso, livro-jogo. Livro jogo, e. Só que aí. Enfim, foi mais a parte do ensino médio, etc, etc, né? Que a coisa foi indo. Mas aí depois parei, porque o pessoal dissipou, cada um foi para um canto, não achei mais quem jogasse e acabei deixando para lá. Magic, eu tenho uma história interessante, porque eu conheci Magic ainda no, quando o Magic tava acabando de vir pro Brasil, porque um dos caras lá da minha escola foi o primeiro campeão de Magic do Brasil. O eu cara saía nas Magic. revistas, Sim. saía, não sei o que, que era o Luiz Praia. E aí. Uh, e ele era dois anos mais velho que eu, mas a gente conversava muito. Ele me mostrou o Magic, ele me mostrou como jogava, ele me deu um deckzinho Caramba. básico de Magic, mas eu não tinha grana pra jogar Magic. Então é. eu guardei na gaveta. O Magic é um joguinho de rico. É. Então eu é. guardei na gaveta e ficou lá. E aí, então, hoje, se você me perguntar para jogar Magic, eu nunca joguei de, de fato. Verdade. De fato, acho que eu joguei duas vezes na vida. Foi muito, quando eu tinha, sei lá, 12 anos de idade, Depois Não, de 12, não, uns 14, 13, e ca... Nunca mais. Não, é, emprestado Sim. deck emprestado, só para aprender a jogar. E esqueci o resto. Eu tenho um vídeo meu passado me condena. Ah, já vi. Eu sei. É, de uns 15 anos atrás. Já vi, já vi. Eu de bobeira com os amigos. E a gente brincando com o Maguinho Boladão. Sim. Que o deck azul é um saco para quem joga de deck azul porque anula tudo e trava o jogo. E aí eu me vesti de todo de azul e fizemos o funk eu cauntero, porque a gente Counter é anulamento em inglês e a gente é portuguesu. Esse né? vídeo vai estar tá na tela, vocês vão ver. Ah, a pessoa não, falava countero, a gente não, é o um ser... termo. E aí a gente fez o funk e eu countero. É. Não, rusco o Rusco com cabelo na cintura. E tinha o um Maguinho Boladão. É, eu lembro disso. Eu que era vi, na já minha já fase vi. riponga, que era cabeludão. Não, e aí aquilo eu, lá... Eu, eu vou, era o Maguinho Boladão. Vou, eu vou ser muito sincero. Ah. Eu já te conhecia quando me mandaram aquele vídeo. E eu não consegui ver. Eu, eu Me ver. eu ali. não consegui ah, ver. Até, ah, pagação de mico. Eu fiquei com uma vergonha alheia. Mas, mas é muito tipo, vergonha. tipo assim, este não é o ru. Mas assim. Eu é que era quando, adolescente. Quando você vê os seus adolescente amigos. Adolescente, aparecer. É, é que quando você vê os seus amigos pagando mico, você vê. <laughs> Não, eu tive a reação oposta. Aquilo é tão mico. Eu não quero ver. Mas tão mais... mico. Tá é tão constrangedor é. que eu comecei o, o, a ver. O, o, ah, não. Ah, não, começando. Eu, eu, quero lembrar, eu quero lembrar do Ruas do <laughs> jeito. O, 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 os jovens definiram consegui... como cringe. É cringe, é. Cring, é. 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 Eu, eu jogo RPG até hoje, o meu grupo de RPG se reúne a cada 15 dias. Pra jogar uma aventura que a gente joga há 22 anos no, e outras aventuras. Cara, mesma aventura, mesmo personagem. Uma das aventuras é a mesma que a gente jogava na Unesp e a gente continua jogando. Nossa, você ainda teve tem intervalos. Sacos. Teve intervalos que a gente ficou sem jogar, mas é o mesmo grupo. E eu era tão maluco por Magic que eu troquei a minha coleção de Magic por dois notebooks quando eu, eu parei de jogar. E eu tenho uma frase para falar sobre Magic. Magic é a forma autorizada que uma empresa tem de imprimir dinheiro. Só queria dizer isso. Eles imp literalmente imprimem dinheiro. É isso que o cara faz. Ah, meu, meu filho claro. tá, tá agora na turma dele lá da escola, tá uma febre de carta Pokémon. Então é, é... é, é parecida. Ah assim. O Fábio tá passando pelo mesmo, ah, e é... aí é que eu vou dar o conselho do João, do tio João, comunista, que joga Magic. E ele fala uma frase que eu adoro. Imprima proxy, imprima a carta de Pokémon que o seu filho quer, <laughs> cola no, car... no papelão que dá para jogar exatamente do mesmo é, jeito. Mas, inclusive, acusaram meu filho outro dia. Muito, muito feio falar que ele tava tá com carta falsa, então, porque tem isso, tá né? aí, Mas, mas é. pode usar, imprime é. carta falsa, fala para ele usar, é. falou, tô usando mesmo. É isso aí. Mas é. aí acaba que pega mal na escola. É, então, porque Não pode jogar é, com é... carta falsa. Isso é o capitalismo. É só espalhar que tá não tem imprimindo, problema. Tá imprimindo, imprimindo nota falsa. Eles imprimem dinheiro, eu também posso imprimir na minha casa, não tem problema, é, é só papelão com essas figurinha quando eu era moleque, que era só na sorte lá de achar negócio. E a figurinha custava um cruzeiro. É, não, o é, médico é, custa 50 reais o buster pra vir 10 cartinhas. Imprime na sua casa. Baixa da internet e imprime na sua casa. Não foi o Emílio que falou isso, foi o tio João, eu não tô. Tio, é... Tio o, é. É, é o Carvalho. É arroz, né? É, é, arroz. é, é, é. não sou eu, é o, é o João Carvalho. Vai lá, Fábio. É, eu vou falar uma coisa que eu sempre ouço e, né? Olha só. A Elizabeth Maria falou: Eu só quero agradecer muito ao Matheus e ao Felipe. Não sei mais viver sem o um xadrez verbal. Meu programa semanal de política internacional em formato podcastal. Pô, muito, muito obrigado, bom, excelente. Ó, Olha, muito obrigado. Muito legal. Uh, aí, Ma uh, Diego Siqueira. Matias, a pergunta mais importante. Na tua opinião, quais as torcidas mais animadas e interessantes da América do Sul? Abraço. Agora eu Agora, quero ver a sua honestidade a... intelectual. Eu até faz... abre um parênteses aqui, porque o primeiro... Oh, oh, oh. O, o, o nosso editor de áudio levantou para ver essa sua <laughs> resposta. Oh, é. Porque o, o primeiro podcast que eu participei é o Som das Torcidas, que é o mais longevo da Central Taste, está com 10 anos aí. E é, é, eu pesquiso muito, né, questão de história oral, né, análise de discurso através dos cânticos de torcida. Então, eu vou citar... É, na Argentina, Chacarita Juniors clubista, mas uhum. agora não clubista na Argentina, São Lourenço, que é, é tida né, como a, a mais enrenhosa, como eles, como eles chamam, é a torcida mais criativa, a que cria tendências. assim, Vários dos cânticos que são adaptados né, na Argentina eles chamam de Contletura, que seria a paródia, surgem principalmente pela torcida do São Lourenço. Ao vivo, eu me impressionei muito com a torcida do Penharol, do, do Uruguai. É, tenho muito respeito pela torcida do Colo-Colo também. É, é... É, na Colômbia, a torcida do Tolima e é, do Depósito Tolima, que eliminou o Corinthians em 2011, pra na que Libertadores. Essas coisas? essas Enfim. Pra que, mas to, Tolima é conhecida como a capital musical da, da Colômbia. A Colômbia tem uma diversidade musical muito grande. Então é uma torcida também bastante criativa e a torcida do Barcelona de Guayaquil também é, bastante, é muito original e aqui no Brasil México. eu tenho muito respeito pela em termos de criatividade a torcida do Santos é uma torcida hum. muito criativa no México eles não têm uma tradição tão forte né de torcida mas Ali na em Monterrey, tanto a torcida do, do clube homônimo, o Rajados de Monterrey, quanto a do Tigres que é da Universidade Autônoma de Novo León são muito criativas e algum Europa país não? que eu esqueci, não, só Europa, da é só da América Latina, da Europa, cara. É, as torcidas europeias, elas são, não, são não meio é mesma, palha, assim. É a mesma... a, cara, a torcida é. é do Real Madrid, que é o maior clube do mundo, assiste o jogo sentada. É, na, na Espanha... Sentada, cara. Na Espanha, eu tenho res, muito respeito para pelos bucaneiros do Raio Valecano, que é o clube do subúrbio é de Malia, uma torcida bastante combativa. Os caras estão assistindo o melhor futebol do mundo em termos técnicos, eles estão num teatro. Eles mas a, a, estão mas é aquilo que. É aquilo, por exemplo, que o, o Iron Maiden reclama sempre. É. Que ele chega e fala assim: cara, a gente tá lá tocando, mesmo as músicas mais, mais, a mais fala, rápidas, é. né? A galera tá sentada comendo frango frito. Chega na América Latina. Ah, uma loucura! Um loucura é. Aí. Não, eu, o, mas na Europa, assim, pensando no, nos países mais tradicionais, as torcidas alemãs são um ponto fora da curva. Assim, ainda A tem torcida um, do Borussia tem uma é, absurda. Tem uma atmosfera muito é. impressionante, assim. Ainda manteve isso, mesmo sendo uma liga rica, né, competitiva, tem uma preocupação ainda com a arquibancada. Tem uma torcida no Brasil que tem o compromisso de cantar o tempo todo, independente do time estar tá perdendo, mas vamos para a próxima pergunta, por favor. <laughs> não, não tô sendo clubista, igual certas pessoas aqui né, nessa, nessa live, que vai não ser... podem falar do time que canta o tempo todo, que nunca vai o time, mas tudo bem, não tem problema. Ah, uh. discordância. <laughs> ah, então, sempre Olha, tem, né? Mas... Você vai ver como na próxima uh. né? Rafael Almeida, que é um grande amigo, valeu, Rafa, que a gente se conheceu. Um dos primeiros papos foi falar de quê? De xadrez. Boa. Então. Aí ele fala: Saudações tricolores, Matias e Fábio. Matias, como você está vendo a eleição na Argentina? Putz! <laughs> Pergunta fácil é, de rapaz. responder. Tem que começar o podcast de novo. Esse... Eu, Matias volta é... semana que é... vem, quarta-feira. Então, é, eu tenho muita proximidade com a, com a Argentina, né? Diversos amigos lá e está realmente muito, está uma situação muito é né? é, delicada, assim, porque, enfim, a, pensando até no campo progressista, assim. O Sérgio Massa é um candidato de centro-direita, né? Então, é, é a centro-direita, é, a direita é, é. e a extrema-direita. Chegou que tão... a vez deles, né? A é. gente teve o nosso, é, atentamente. Ah, é, e é uma extrema-direita bizarra, né? Bizarra. Nem é a centro-direita, é... a direita e o cara que se comunica com o cachorro. Pois e, é. É, não dá nem pra chamar é. de extrema-direita, é um troço... Que quer vender criança. Não, e, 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 e a vice dele é Pior ainda, né? Porque ela é negacionista do, do, dos crimes que ocorreram na, na ditadura. ditadura ela é mi militarista. o que na Argentina pega muito que... mal, né? Porque lá eles justamente julgaram, né? Enfim, os caras foram Zero presos. Certo. O Videla morreu na cadeia, felizmente. É... E, enfim, tá, tá de pernas pro ar, né? Então. A gente vai cobrir bastante agora, né? No Xadez no Verbal, já a terceira eleição na Argentina que a gente cobre, né, porque o programa de 2000 começou em 2015. Então pegamos a eleição do Macri, do Alberto Fernandes e agora do, do próximo ou da próxima presidente da Argentina. É, mas enfim num, as perspectivas não são das melhores né e é curioso e é curioso porque do outro lado do rio lá o, no Uruguai né que também tem essa proximidade é, são eleições que geralmente são mais civilizadas né o Uruguai inclusive tem uma estabilidade democrática muito consolidada uhum. assim. é uma coisa opa desculpa vai lá Fábio próximo o Diogo Alves Falou, finalmente vi a cara do Matias. <laughs> KKK, top demais. Boa. Agradeço ele, Felipe e Atila pelo xadrez especial Covid. Não fiquei na paranoia. Abraço de Lisboa. É, é, aproveito o gancho dele, né, que é, também é, o xadrez verbal. Tem também a coluna da professora Vivian Almeida, né? Que também Nossa. é bastante uhum. generosa e ajuda a gente a, a entender conceitos de economia que, eu confesso, não é meu, meu forte, né? O departamento de História é dividido entre História Econômica e História Social. Eu sou da História Social. É, e agora também a Silvia Colombo, né? Que tem auxiliado a gente na cobertura de América Latina e que ela, assim, já tem uma carreira uhum. bastante consolidada, né? Já tá trabalhando na área há bastante tempo e, e é muito prazeroso, assim, porque é, ela tem contato, né, com muitas das personalidades que a gente traz no, no programa, assim, né. Então, por exemplo, o Vigia Vicencio, né, o candidato no equatoriano que foi assassinado, ela já tinha entrevistado, então é, ela, tem essa, ela tem uma bagagem... É, Formidável, assim, e ela também tá aí somando com o nosso projeto. Excelente. Temos mais, Fábio. Eu agora vou dar uma passada rápida, tá, tá. bom? Porque causa. Já do tá horário... chegando nossa hora, gente. Infelizmente. Vai lá. Já tá aqui o convite para voltar, né? Porque uma live de duas horas. Não, né? não. Meu a Deus. gente tem que falar de América Latina, a gente tem que falar de, de coisas aqui. A né? tava nem aquecendo, ainda. É. Não é, falou de, né, putz, do, do futebol, de uhum. música e. Uhum. Uhum. Vai lá. Uh... O, a Maria, Maria Clara falou assim Ô Emílio, como assim não é normal stalker as pessoas para ouvir a língua que elas estão falando É uma, é uma só das minhas maiores diversões quando viajo é Muito bom, parabéns, é a terceira Stalker <risos> <risos> Emílio, você vai chegar na conclusão de que você É o único que não é curioso Não, eu sou curioso, eu não, só não sou Stalker Caruzuas, você já viu agora é o limite exterior? da curiosidade? <laughs> dos... Quem está merecendo? É. coloque é. essa língua, Tá vendo? É uma fronteira. Você, você, você fica perseguindo <laughs> os outros para saber de onde é a língua que eles estão é. falando? Se eu tô dormindo na minha casa à noite, faz um trovão na janela e tem alguém ali, isso aí está, é está. Ah, exato, exato. Vai lá. Uh, Elizabeth Maria. O ruas não respondeu nada. definição. gostei da sua definição, gostei. A Elizabeth Maria fala: os dois stalkers, um que sabe todos os gentílicos e outro que sabe todas as capitais. <laughs> é, então. É, é. É. Fazer o quê? Raquel Siqueira faria: considerando xadrez verbal e pirula, tem que ter segunda parte, beleza? Vai ter, vai ter, vai, sim, ter, vai, ter. vai, ter, vai ter. Wellington Alves. Um tipo de anacronismo seria chamar os povos originários de comunistas, apesar de não terem classes e terem propriedade coletiva. Sim. Sim. Uh, Maria Clara Pereroto Pere... apresentei o conceito de defenestrite para uma amiga russo-franco-americana que trabalhou comigo em Stanford. Ela amou. Ponto pro Matias. <laughs> Entendeu já bastante. Tá, já tá internacionalizando. o que aí. ela traduziu isso? É, não queira saber. Uh, o Rafael Pedroso. Matias... É, Matias Lieri Pintestor. Já agradeceu o Dorival hoje? Sempre, todos os São dias. Dorival. Agora. <laughs> Estou Dorivalizado E o melhor né? da história do Sim. Dorival é que foi mandado embora do Flamengo. Sim. Né? Isso é maravilhoso. Né? É, é, é. Um... Não, vai virar filme, eu velho. Sei, é um é, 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 né, e se fosse cinema, eu ia falar que pesaram no roteiro. No o roteiro, roteiro, assim. roteiro é, é ruim demais, é, né? é, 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 ruim nem, demais. Nem, nem os flamenguistas falaram nada, não, cara, não. Os flamenguistas estão, tipo, tudo. Vai lá. É tipo, é a trajetória do herói no, no, de manual. Né? Exato, de manual, ele foi, saiu expulso. É, vai, pôr, vai pôr no livro. Do, no, na, Parece na um redição, filme ruim americano. Na reedição Olha, da Jornada do eu Herói. Eu vou encerrar, mas do, não do vai dar pra, pra fazer isso muito tempo. A gente vai ter que ser rápido, porque tem uma pergunta que já virou uma tradição. E, desculpa, tá aqui. Vai lá. Russo. Ricardo Dalceno Matias, tem uma pergunta que já está virando tradição. Ah, no meu canal. Deus do céu. Na sua opinião, sabonete é autolimpante? limpante <laughs> A gente não vai discutir. Eu não e temos você... horário, não eu, temos eu, horário. Eu, eu e você não vamos discutir. <laughs> eu Matias, só vou perguntar para o Matias. Quando você vai na casa do seu amigo... Tem um sabonete no chuveiro. Como é que é sabonete em cima? Você espanhol? usa o sabonete Nossa, do seu rabon amigo. de oh, tocador. Aí, rabon de tocador. Uh, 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 é isso não, que não, eu falo. Não, falando. não, não. É isso mesmo. Não, tocador de rabo. Não, não. não. de tocador. É sabon. É, é... é rabão. É, é sabão. Rabão. É é é eu, eu também não. não. Rabão de tocador. É o tocador do rabo. Você foi na minha é, casa e usou o meu tocador do rabo. <laughs> é isso. Não, mas é o que é o sabão. De tocador. Agora, por que, que é de tocador? A gente, a gente eu não, não sei, vai entrar na sabonete. polêmica. Na polêmica. A ah, minha não. pergunta é: você não. foi na casa do Felipe Guerreiro dormir lá. Hum. Ah. Aí você foi tomar banho. Hum. O sabonete em barra dele tá lá. Você. A, a, é sim ou não? Cê Cê já não dá mais você não, já são amigos há muitos anos. Não, não tem problema. Vocês já são amigos há muitos anos. É, muito é o Felipe Gueredo, tá. eu, eu... Você usa o sabonete em barra dele ou não? Uso. É, é uma monarquia não tem linhas, não tem limites. É. É, é tudo uma coisa só. Amigos, é isso, Fábio. Não, mas calma, aí, tem a segunda parte. Ah. Você tem depois, você lava o sabonete ou não? Ah, não, lavo. Tira, pelo menos tem que tirar. Tem outro é, não, por exemplo, mas eu lavo pelos. Sim. É, e, e, Sim, o que? Isso é etiqueta, Emílio. Isso é a etiqueta de usar o sabonete De outra pessoa, os... ou, ou ou mesmo se você mora numa casa que as pessoas compartilham, é você não deixar ele como você encontrou. Sim. Ou melhor, né? Então, Sim. tipo, é se você pelos, já por exemplo, algum, é. não é? Ou melhor, você dá um beijinho é. lá também. Eu fico inconformado. É que ficou com um pentelho história. no sabonete dele, foi, foi um acidente. Sabe quando escapa, Sei. você não virou, não, e você não virou. Não, é. se ficou um pentelho no Carlos Ruas no sabonete. Ao invés dele passar o sabonete na mão e passar a mão no saco, ele passou o sabonete no saco. Mas aí eu vou te falar. Se você passa <laughs> mas, calma, o o Carlos Ruas tomou um banho na sua casa. E... Algumas vezes. Ah, tá e... Assim como você toma. Não, usar mas o ele sabonete. demorou pra descobrir que tava Ai, usando o achei... sabonete dele. O mais engraçado foi isso. Ele falou: Não, mas assim, é, é é, se eu ofereço o, o meu box, vamos dizer, pro amigo, pra, pro amigo eu espero. Ele é, vai usar. Fica à vontade, cara. É. Só não usa a minha escova de dente. É a escova de dente daí... Por que não? Não, a escova é o limite. de dente Porque não... É o limite. Por... Qual que é o limite? É o que divide as Coreias. Pois é. é esco... Não, a escova é de dente eu não empresto. É... Não dá. Tem A escova de dente... Mas não é auto-limpante a é escova de dente também? Não. É. escova de dente não é. Você tá sem som, você tá sem som. Aquele que se nomeia Felipe e não Felipe, né? Ah. Ele falou o quê? Matias nunca... <laughs> Nunca dormirá na minha casa. <laughs> já dormi. É pelo... Ou seja, não já usou o meu sabonete. É. Não, le não lembro se eu, se eu usei o sabonete, se eu tomei banho, mas o eu Brasil, já dormi na casa do filho O Brasil tá polarizado, mas as pessoas esquecem a maior polarização que a gente está descobrindo. Deixa, aqui. deixa eu fazer uma coisa com você então. Os que, é pra que gente... usam o sabonete do amigo e os que acham um absurdo pra usar gente sabonete do amigo. Acabar com essa Celeuma. Isso tá acima de bolacha, bicho. Deixa, deixa eu fazer uma coisa com você. Ah. Vou abusar do seu corpo pra gente acabar com essa cena. Meu Deus. Afasta o seu microfone. Ah. Afasta. Afastou o microfone? Afastei. Agora você vai vir com o corpo na minha direção. Ah. Me obedeça, por favor, Carlos. Ah. Você já usou meu sabonete? Qual, ah. qual limitação ah. é essa, meu Carlos Ruas? Chega, de ah. chega aqui pertinho de mim. Ah. Deixa, deixa eu ver uma coisa. Ah. Vou tirar o meu fone aqui, espera só um pouquinho. A paz existe. Em não, não, senhor, não, senhor. não, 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 não. Eu quero, eu quero, quero fazer um teste. Ah, tô eu... de <laughs> Carlos Ruas, ah. o senhor não está com o CC. Não, não estou. Mas não é por causa do sabonete, é por causa das camisetas. Tá aí, ah. sabe? Oh, que... Carlos! Uas. Eu libero você usar o meu sabonete quando você estiver com as camisetas da Insider. Obrigado, quando tiver com as é da Insiders. Porque daí você e, não vai. E, e, e cueca. Ah, cueca, vocês impressam cueca? Nunca. Ainda mais a minha cueca da Insider, porque ela é incrível. Não, mas se ele estiver usando cueca da Insider, aí você deixa ele usar o sabonete? Ah, tá. Aí é uma, é uma dúvida, é uma dúvida ética, porque eu tenho certeza que. Não, eu não posso exagerar, gente. O patrocinador não vai querer voltar se eu continuar a falar o que eu quero falar. Então, só lembrando, gente, essa live aqui é apoiada pela Insider Store, patrocinada pela Insider Store. O link tá aqui embaixo, QR Code tá na tela. Vocês sabem como o mundo funciona. Cliquem nesse link. Se você precisar comprar uma camiseta, precisar comprar uma cueca, uma calça, uma meia, nós. Estamos dizendo, nós estamos usando, e hoje estamos de camiseta, hoje estamos de cueca. Os três combinandinho. né Os três combinandinho e é legal, vale a pena e dar uma olhada. estaremos com mais partes. Do e estaremos caso. com mais vestuários. Queremos que a Insider nos mande calça, bermuda. Calça, é, bermuda, aqui, ó, meio, não né, meia. Isso aqui é o que acontece. É, né? aí eu fico de... de insider, de, por assim, favor, manda, manda uma, calça, uma bermuda para mim. Manda uma calça pra mim. Não, calça eu me recuso. Ah, Mas você então... não vai suar. Se for uma calça da Insider, eu experimento. Olha só, hein? Olha Insider, só, manda uma calça hein? pra nós que eu vou experimentar é, a calça. Uma bandana, calça. manda uma bandana pra <laughs> mim. Ou para os Pelo amor de Deus, Insider. Clica no link que tá aqui embaixo. Clica no QR Code. Eu ia dar uma opinião muito polêmica em relação a carecas usando bandana, mas acho melhor não. É, é porque é, senão... o com banana, É, esqueleto né? é. <laughs> é, é, com banana, é. é então, clica na, no QR Code, clica lá, eles estão. E se você quiser comprar alguma coisa, usa o nosso código: Elementos, que vai te dar 12% de desconto. É certo. Vocês clicando no link, só de clicar já nos ajuda. E se vocês quiserem comprar alguma coisa, nos ajuda também a Insider olhar para gente e falar ah, vamos patrocinar isso por mais tempo, vamos apoiar esse canal, porque isso faz diferença na nossa produção. Certo, Sr. Pirula? Certo, é Sr. Carlos isso. Ruas? É, é isso, né? Pirulinha, palavras finais. Ah, foi muito curto. Também achei. Ah, foi muito curto. Eu está revoltado, está revoltado. É, é. um aperitivo. É. Temos muita Mas, coisa para conversar. Uma coisa que já posso dizer de Matias, né, que bom, finalmente, né, <laughs> Sim, <nos conhecemos>, também. <laughs> porque foram Para de bater o pé. For... Tá fazendo barulho no microfone, certo? É. Ah, tá. Foram, foi aqui, sei lá, quase uma década aí que não nos conhecemos, uh, ainda não tínhamos nos conhecido. Então era uma vergonha que desta vez foi foi é, terminado, precisou o São Paulo ganhar, é prazer para a gente conseguir. Agora, é, então, para mim foi muito bom e quero dizer também, mas isso daí o Matias também já sabia, né, que eu compartilho esse amor pela América Latina, que eu acho que é extraordinário. É aquela coisa que eu, eu tinha comentado até no, no, no podcast que eu participei lá do, do Vila do Chaves, que ele perguntou a questão do México e tal, não sei o quê, e que eu falei assim: a América Latina é uma coisa muito extraordinária. E que assim óbvio a gente sabe a realidade de cada brasileiro e tal mas que eu sempre recomendo que tendo a possibilidade a qualquer brasileiro que vá conhecer outros países da América do Sul América Central que seja porque uh, e principalmente sair da rota de turismo tipo tentar conversar com as pessoas porque uh, você sempre tem um elemento familiar sempre tem um elemento familiar você vai para países de outros lugares, você obviamente vai se identificar. Vai ter brasileiro em tudo que é canto, então tem essas coisas. Mas a América Latina é um. Sabe? É aquele lugar que, mesmo que não tenha nenhum brasileiro, você tem alguma coisa familiar. Porque essas coisas são, são parecidas. A gente realmente compartilha um ancestral em comum recente e isso e isso torna a gente mais parecido então é, realmente é muito extraordinário uhum. e, eu, e eu é uma paixão que realmente você eu, eu, compartilha eu uhum. compartilho com, com, com bastante com, é, é, bastante sinceridade e tudo bom né comida boa povo ah, legal é, histórias incríveis que você consegue ver nesses lugares né? não é uma coisa extraordinária sim uma diversidade de histórias extraordinária Carlos, ruas, palavras finais, meu lindo. Bem, a... agradeço agradeço Dorival por ter liberado o Carelli estar aqui hoje, <laughs> falando com a gente. E realmente foi curto, né? Podíamos ter um muito verbal, Um pirula aqui, então, nossa, né? É, foi um aperitivo, então, por favor, volte aqui, Matias. Você sente a tensão. Né? Da, da, do desdobramento do espaço-tempo espaço querendo é, tipo, querendo o... e não vai é. né? querendo é. e não vai o tecido, o tecido do espaço-tempo espaço sendo rompido sendo, é, não não sendo rompido esticado esticado mas não, não ah. uh -huh. e, e me diz uma coisa saindo daqui você vai torcer pro Boca ou pro Palmeiras eu prefiro não manifestar. Ah, não, você vai <laughs> ter que se manifestar que eu tenho uma ah, outra pergunta. <laughs> ah, não, vai escapar dessa. Senão não, você não grava. É. <laughs> Boa pergunta, adorei, adorei. É isso. Boa. Gente, valeu por estar aqui. Muito obrigado pelo seu tempo. Eu sempre falo isso, a gente sabe o quanto nosso tempo é precioso, é, O quanto ficar em casa é gostoso, O quanto ficar com uhum. nossos as pessoas que a gente gosta é legal. Valeu demais por estar aqui. É, a gente não se conhecia só só nos conhecemos por mensagem mas eu te escuto há muito tempo Então é muito legal conhecer as pessoas que a gente é fã volta cara por favor não pô, muito... a, já, já, agora já sei o caminho né a gente tem muito papo para ter aí e, né? e essa coisa né tipo meu, meu pai do interior essa coisa a gente vai onde convida a gente né então mas, e ainda mais é, daí falando falando é, sinceridade, assim, agradeço muito o convite, assim, porque eu acho que é, a podosfera, ela tem que ser unida, assim, uhum. né? Não precisa ficar criando picuinha, né? Eu cara, eu já perdi a conta de quantos podcasts eu já participei, né? Dos mais variados tamanhos, assim, porque a gente que também produz, né? a gente sabe o quão, quão difícil é né? conseguir convidado, pauta, enfim então é uma maneira é, de reciprocidade mesmo né? novamente agradeço muito Pirula pela confiança que ele teve com, com o nosso trabalho lá atrás que ajudou bastante a gente se estabelecer então é um prazer enorme estar aqui com vocês podendo participar compartilhar um pouco da minha trajetória do meu conhecimento né a gente que também é, é fruto da universidade pública de sempre também né tem que é, participar né de, de eventos de difusão é, científica enfim então é isso, estou sempre aberto, assim, a, a convites, tentando, né, <laughs> conciliar, né, com família, com meu clube, enfim, mas agradeço demais aqui o espaço de estar tá conversando com o público de vocês, que né, se porventura não, não me conhecia, enfim, é, a gente, acho que compartilha muito, né, de, de, uhum. de, de é, alguns espectadores, ouvintes, enfim, mas é, é sempre um prazer estar tá falando com, com mais pessoas, né, e é isso, né? Dividindo um pouco do que a gente aprendeu. E eu sei que você tem que ir embora. Mas eu tenho que fazer a pergunta que vai acabar com o xadrez verbal: O Palmeiras. Ah, já... Tem mundial ah... ou não tem mundial, gente? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. <laughs> Valeu as 1.200 pessoas que ficaram aqui quase duas horas nos assistindo. É óbvio que a gente queria que o Matias pudesse continuar. Ele vai voltar. Então deixem os comentários na hora que a live acabar, da F 5 Deixa o comentário pedindo para ele voltar pra gente confirmar isso que a gente já quer fazer, a gente já quer que ele volte outro dia. Cara, o nosso espaço tá aberto, como você disse, agora você sabe chegar aqui. O dia que você quiser, manda uma mensagem pra gente, pô, tô divulgando tal projeto, quero falar sobre co tal coisa. Não necessariamente sobre o xadrez verbal. Você tem um monte de projetos. Então, um eu, monte de coisa que eu, você pode falar. Eu tô. Eu já tô no, na reta final, né, da produção do meu livro. É sobre cânticos de torcida, né, que vai ser uma espécie de antologia na América do Sul e México. Então, quando ele tiver aí é, publicado, um enfim, dos lugares é aqui eu, que com você certeza, certeza vou, vou voltar Foi aqui. Né? Então, não é demais, é um puta de um assunto. E eu, aí o Ruas, a gente tava falando, e eu o Ruas e o Fábio, cara, quando vocês misturam futebol e história <laughs> é muito foda. É muito foda. Eu acho muito legal. Eu gosto muito do xadrez herbal, mas, cara, <laughs> É, para mim é o, o creme de la creme. Quando vocês vão, vão contar essas histórias, eu acho muito legal, velho. Parabéns que eu oh, sou muito fã. Valeu, Emílio. Obrigado. E, gente, voltem. O Três Elementos tá aqui. A gente tem vídeos gravados toda terça-feira, live toda quinta-feira à noite. E eu vou dar um spoiler: existe um mundo em que vai ter o RPG do Três Elementos. Existe? Existe um mundo. Se esse mundo vai acontecer ou não. É outra história. Emílio tem que ser o anão <laughs> de machado. Eu anão sou, de machado eu, tem que eu ter sou o corno dessa história. Eu nunca sei das coisas. Sabe qual que é o problema? Eu sou o corno dessa história. Você estava na sala? Nunca. Eu sou sempre o último. O corno não tem no RPG. É anão. Você eu... estava na sala. Eu vi. Que... Oh, <laughs> falta. Não usavam um chivo. Não o usava... é. um minotauro. Tem o um minotauro. É. Verdade, Você é. estava na sala. Então aí sim, deformidade no espaço-tempo. De porque eu não lembro disso. Mas é um mundo. Vocês falaram do RPG? Lógico. Olha lá, Gente, alô, que alô, hora vocês falaram de RPG? Falamos. Você tava que... comendo a Môndega. Ah, eu tava comendo. É. ele tá. come Môndega, ele. Mas é eu... um mundo que pode não. É um, mundo... é um universo paralelo que pode não se Bom, realizar. Mas o RPG é isso, né? É. Um mundo paralelo. Exatamente. Então, é... é uma realidade à parte. Matias, dá tchau pra sua câmera. Falou, pessoal. Birulinha, dá tchau pra sua câmera. Beijo do gordo, ouro. Carlos Duas, dá tchau pra sua câmera. Eu gostaria <laughs> de lembrar que esse programa foi apoiado pela Insider e, principalmente, que ela é uma produção Toca Cast que pertence ao grupo Toca Livros. Se você quiser escutar audiolivros incríveis de literatura brasileira, alguns livros de literatura brasileira feitos de uma maneira muito cuidadosa, com muito amor, escutem amostras que tem aqui no YouTube. E se vocês gostarem, baixem o aplicativo da Toca Livros, porque daí vocês podem assinar um plano e podem escutar livros inteiros lá. Outra coisa importante, último recado: esse programa está em forma de áudio, só o áudio, sem as nossas faces lindas, em todas as plataformas de podcast que vocês quiserem escutar. Então, ah, não teve tempo de escutar hoje, quer escutar lavando louça? Pode ir no Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify. Entra lá, escuta, e principalmente deixa cinco estrelinhas, cinco joinhas, cinco o que quer que seja nessas plataformas, porque nos ajuda também, tá bom? O Três Elementos já é o sexto maior podcast de ciência do Brasil. A gente quer chegar a primeiro lugar, a gente quer entrar no top 100 de podcast de, de podcasts no geral então escuta lá deixa o seu like que nos ajuda queremos chegar mas perto eu, do e Zerbal é que, hora, que o biologia em meia hora que é outro podcast <laughs> maravilhoso de uma mulher incrível é o maior podcast de biologia do país e top 8 entendi então nós estamos em sexto biologia em meia hora tá em oitavo que é uma excelente posição tá também. bom é okay. outro podcast que vocês podem escutar também beleza ok então tá certo beijo para vocês boa noite bom descanso e até semana que vem ah, tá.